G1 グランプリ出場者が続々参戦。世界に冠たる P1 のリングで選手たちが再び伝説を築き上げる。己の意地と意地が交錯し火花を散らすこの戦い、ある者は踊りをかけ、またある者は名声をかける。求められるは冴え渡る頭脳か、磨き上げた肉体か。さあ盛り上がってまいりました。最強の称号を今宵その胸に輝かせるのは誰か。栄光の歴史に燦然と輝き語り継がれゆく者は果たして誰か。強者どもが夢の後グランプリ最終章、諸行無常の B1 クライマックス、まもなく強い者が勝ち、負けた者が去る。今宵我々は史上最も熱いドラマの目撃者になる。 P1 の勝利の女神が今このリングに舞い降りた。準備はいいか P1 ファンよ、準備はいいか。全面戦争勃発かな。前回大会B1 グランプリ出場者が続々参戦。世界に冠たる P1 のリングで選手たちが再び伝説を築き上げる。己の意地と意地が交錯し火花を散らすこの戦い、ある者は踊りをかけ、またある者は名声をかける。求められるは冴え渡る頭脳か、磨き上げた肉体か。さあ盛り上がってまいりました。最強の称号を今宵その胸に輝かせるのは誰か。栄光の歴史に燦然と輝き語り継がれゆく者は果たして誰か。強者どもが夢の後グランプリ最終章、諸行無常の B1 クライマックス、まもなく強い者が勝ち、負けた者が去る。今宵我々は史上最も熱いドラマの目撃者になる。 P1 の勝利の女神が今このリングに舞い降りた。準備はいいか P1 ファンよ、準備はいいか。全面戦争勃発かな。前回大会 P1 グランプリ出場者が続々参戦。世界に冠たる P1 のリングで選手たちが再び伝説を築き上げる。己の意地と意地が交錯し火花を散らすこの戦い、ある者は踊りをかけ、またある者は名声をかける。求められるは冴え渡る頭脳か、磨き上げた肉体か。さあ盛り上がってまいりました。最強の称号を今宵その胸に輝かせるのは誰か。栄光の歴史に燦然と輝き語り継がれゆく者は果たして誰か。強者どもが夢の後グランプリ
最終章、諸行無常の B1 クライマックス、まもなく開幕だ。強い者が勝ち、負けた者が去る。今宵我々は史上最も熱いドラマの目撃者になる。 P1 の勝利の女神が今このリングに舞い降りた。準備はいいか P1 ファンよ、準備はいいか。全面戦争勃発かな。前回大会 P1 グランプリ出場者が続々参戦。世界に冠たる P1 のリングで選手たちが再び伝説を築き上げる。己の意地と意地が交錯し火花を散らすこの戦い。ある者は距離をかけ、またある者は名声をかける。求められるは冴え渡る頭脳か、磨き上げた肉体か。さあ盛り上がってまいりました。最強の称号を今宵その胸に輝かせるのは誰か。栄光の歴史に燦然と輝き語り継がれゆく者は果たして誰か。強者どもが夢の後、グランプリ最終章、諸行無常の B1 クライマックス、まもなく開幕だ。強い者が勝ち、負けた者が去る。今宵我々は史上最も熱いドラマの目撃者になる。 P1 の勝利の女神が今このリングに舞い降りた。準備はいいか P1 ファンよ、準備はいいか。全面戦争勃発かな。前回大会 P1 グランプリ出場者が続々参戦。世界に冠たる P1 のリングで選手たちが再び伝説を築き上げる。己の意地と意地が交錯し火花を散らすこの戦い。ある者は距離をかけ、またある者は名声をかける。求められるは冴え渡る頭脳か、磨き上げた肉体か。さあ盛り上がってまいりました。最強の称号を今宵その胸に輝かせるのは誰か。栄光の歴史に燦然と輝き語り継がれゆく者は果たして誰か。強者どもが夢の後、グランプリ最終章、諸行無常の B1 クライマックス、まもなく開幕だ。強い者が勝ち、負けた者が去る。今宵我々は史上最も、Boa noite então, galera. Vamos começar. Estamos começando, na verdade, mais um quinzenal. Essa é a segunda edição do quinzenal e ela é uma edição especial também. Logo, daqui a pouquinho o Miff vai falar mais um pouquinho sobre isso. Mas já aproveitando a deixa, né? Eu tô aqui com o Japo. E aí? O Chance está na nossa parte técnica, como sempre, também. E o Miff tá aí. Estou aqui. Não só nos ajudando na bracket, mas vai nos dar aí uma palhinha sobre o que é o Fight for RS. Sim. Primeiro, boa noite a todos. E
acho legal já citar de início que o evento de hoje é parte do Fight for RS, que é uma iniciativa de vários TOs da FGC para fazer um evento grandão para poder arrecadar doações para as vítimas das chuvas do Rio Grande do Sul. A gente está com um overlayzinho aí na tela mostrando o progresso das donates, tem um QR Code com o tipo aí para quem quiser fazer donate. Então, é isso basicamente. Se você quiser doar para essa causa, você pode só escanear o QR Codezinho aí, doar o valor que você quiser. E também é legal dizer que a gente tem umas milestones também para essas doações aí. Tem o Takato, que é uma das pessoas que tá organizando, ele postou no Twitter as milestones. E vou até deixar ligado, vou até dar um spoilerzinho aqui de uma delas. Uma das milestones, se eu não me engano, não lembro o valor certo agora, 2.700 eu acho. Se a gente chegar em 2.700 e arrecadados, a gente vai rodar uma bracket de Persona 4 Arena Vanilla no Parsec. Brabo. Isso aí, então se você quiser ver essa e muito mais outras coisas, você pode só fazer essa doação aí, que o dinheiro vai estar indo pra uma boa causa, e de quebra ainda você ainda vai poder ver um monte de coisa legal. É isso aí, então galera que puder e tiver um dinheirinho sobrando, ajude, temos muitas metas, como o Miff falou, é uma iniciativa muito foda do Takato e de toda a galera que tá participando. E não vai ser, esse não é o último dia, né? A gente vai ter vários dias aí que várias comunidades estão participando, tanto como Fernando. Vão ser duas semanas no total de eventos acontecendo. Olha aí, muita coisa então. E tem os links também, se vocês botarem exclamação Fight for RS, vai estar com os links certinhos. E acho que é isso, assim, então. Agora vocês já podem chamar a primeira match aí do dia. É antes só pra mostrar como tá a bracket. Eu coloquei na tela aí todo mundo que tá no camp. A gente já sendo tá com 16 pessoas. Isso, então. Qual? Exatamente, então o Chances falou aqui, a gente tá com bastante gente hoje, o que é muito bacana. E essa aqui é a nossa bracket geral, então a gente tem uma galera que jogava os campos passados e não conseguiu participar do campo passado, como o Vibago, a Luna tá voltando a jogar, a Tsuki, né? O Kesaka também apareceu, e tem mais uma outra galera, o próprio Past Rock também já chegou a jogar antes. Então tem tanto uma galera nova como uma galera retornante, vai ser um ótimo camp. E acho que é isso, já dá pra gente chamar a primeira match já. Deixa eu dar uma olhada aqui. O Miff botou um everyone ali, mas só pra reforçar, quem não tiver marcado em stream já pode ir jogando. Por favor, se você não tiver marcado, vá jogando, pra não atrasar nada no campeonato, pra gente poder rodar uma bracket de forma bem suave. Lembrando, se você atrasa essa partida, você não tá só atrasando a sua, mas como também a do resto do pessoal. Então, por favor, sim, faça o mais rápido possível. Marca aqui. Então, como primeira partida a gente vai streamada, né? Vai ser a do Miff? Não, vai ser marcar eles aqui só. Agora eu vou deixar a narração com vocês e. E vou cuidar de rodar a bracket. Beleza, valeu, Miff. Valeu pela aparição aí, Miff. Deixa eu só marcar a galera aqui. Luna e Len, então. Len também, que é novata, apareceu aí. Vocês estão marcados aí, gente? Eu mandei link da sala, é só entrar. Luna, que como eu comentei antes, não conseguiu participar do primeiro quinzenal, mas tá nesse. Jogadora de Shadow Akihiko e tem outros ótimos bonecos também. Se eu não me engano, ela tem uma Shebris também ali no bolso, ela também joga de Narukami. Sim, ambos muito fortes, inclusive, assim. Domina muito bem todos esses bonecos.
E o Len, que eu não vi jogar, mas tá jogando de Akihiko normal, brabíssimo. É, eu dei uma jogadinha com ele hoje mais cedo, ele tá bem ainda começando a se acostumando com as coisas. Ele falou que ele tá com uma dificuldade um pouco no neutro do Akihiko, e pra ser bem honesto, quem não tem? Todo Akihiko tem problema no neutro. É, então, né, o stub normals, dificuldade, só tem coisa de high commit e às vezes você morre por dar commit no negócio, então, acontece. Faz parte, mas ele tem danão pra compensar, assim, tem muito dano, então não é totalmente sofrível, né, ele sofre pra conseguir aquela primeira entrada, mas quando consegue, geralmente, duas interações você já leva a mente, né. E o Rogério mandou uma fake news ali que eu tô marcando ele em stream sempre. Isso é mentira, dessa vez não fui eu. É, então. Mas se fosse eu, marcaria. Mas bom, já começando aí, vai pra gente ser o Mirror de Akihiko mesmo. Shadow Akihiko da Tsuki contra o Akihiko normal do Len. É o Mirror mais justo. Inteiro. Exatamente. Não é justa por causa que uma vez que tem Shadow na tela, pra sempre terá Shadow na tela, e Shadow é Shadow. Então é. É, Shadow nesse jogo, em especificamente, é tá bem bacana de acompanhar. Essa é, não é tão forte quanto dá 1.0, mas mesmo assim. É. E bom, como a gente já comentou antes, né, cada um jogando com uma versão diferente, então a gente tem o Len com normal. E a Tsuki com... Nossa, ela já começou com Beat Burst, mas não conseguiu punir ali. É, o Len tentou dar um DPzinho que vai ser punido agora. Rotinha bem simples. É, Yellow Beat no final, mas garantiu o Silence. Bom 5A. Vou usar esse 5A bem rápido agora do Akihiko pra parar essa entrada, mas mesmo assim, a Tsuki já encaixa mais um combo. Não é morte, mas... Então, mas vai pro Oki com eletricidade já. Ou é? Caramba, é morte sim. Ótima otimização agora por parte da Tsuki. É, assim, não tem nem o que falar. Ela jogou perfeitamente. Teve o reconhecimento perfeito da rota ali. Tá com burst ainda, mas o burst do Len voltou já. Ele é novato, então tá pegando ainda um pouquinho de jeito do jogo. Mas tá mostrando que tá com umas boas reações ali. Deu um sweep. Acabou sendo pego ali pelos normais do Akihiko. Bom 5C agora. Nossa, bom uso agora, de... Né? Exato. Nossa, mas pegou em crouch, vai levar pra danão. Na verdade, fez um setupzinho ali. Preferiu o Ki ao invés do dano, agora sim vai pra dano. Com o Shadow Friends agora pra pegar esse negócio de dano, desse meio de dano, mas não quis gastar nem um pouco. Exato, e nesse meshzinho aí de 5A conseguiu finalizar. É, Tsuki muito forte, é, bem... conseguiu impor muito bem o jogo dela nesses dois rounds. O Len vai precisar não dar uma acordada assim, mas ver o que ele tá fazendo de errado. É, pra tentar ter alguma forma de counterar esse jogo super agressivo, né? Então, outra coisa também vale ressaltar é que o Len gasta o burst dele muito cedo mesmo, sabe? Mas às vezes gastar o burst cedo contra alguém ofensivo também não é daquelas coisas. Porque se você gasta seu burst e a pessoa volta pra sua cara, você meio que fica ali preso, sentado, sem ter que fazer sem poder o que fazer, né? Então... Exatamente. E ainda mais contra um outro Akihiko, né? Que é um boneco muito explosivo. Então, às vezes, esse burst que foi que você gasta no início faz falta depois. Então, de repente, nossa, deu um AMB ali. Acho que foi desespero, ele achou que ele tinha perdido a trocação ali e acabou dando burst de reação. Opa. É, obrigado pelo follow. Olha só, temos a gente recebeu uma raid. Agora. Temos, não só isso, mas de raid também. Um grupo Esports TV que tava fazendo FT lá de DNF. Também tá fazendo parte do projeto Fight for RS. Obrigado aí pela rede, galera. Tá rolando um personinho aqui. Enquanto eu falava com o baço da Luna pra comemorar a rede. Vai matar. Um reset. Aquilo ali foi um reset, tá? Caramba, braba. Reset sujo. Mostrando a força aí do Shadow Akihiko com essas conversões aí que dão um danão muito grande de quase qualquer starter. Hitting Crouch de novo. Vai levar pra Silence. Dropou o Ender. Bom roll agora por parte do Len. Tá tentando encaixar algum 5A, mas nesse meio, nesse scramblezinho aí, quem tá levando a vantagem é a Luna.
Bom JB agora. Como ele tá com silence, ele não pode burstar. Bom anti-aéreo agora. Sério. Bom uso agora de reversal. É full screen, então... Exatamente, a Luna tá on point. Ótimo bait de burst. E levou no yellow, ele não pecou. É, então, acabou não complicando, foi pro super, mas talvez ali complicar teria te salvado um pouquinho. Mas não pecou, então tá valendo. 2-0 aí pra Luna, muito sólida. Assim, acaba batendo um pouquinho a experiência, né? É, então, a Luna joga isso aqui faz bastante tempo, é uma jogadora que tava aí na cena faz um tempinho já, aparece bastante. E o Lin, infelizmente, ele é um novato, então a diferença de experiência aí sai batendo, mas sempre bom ter vários exemplos, né, em volta de você, pra você poder seguir, poder analisar. Só de participar já tá ótimo, assim. Exato. Você consegue pegando, ter essa ideia de match, de como é jogar um stream também, que a gente sabe que é um pouquinho diferente do netplay comum, né? E é bom pra receber feedback também. Então, geralmente, assim, que é bom você dar uma evitada é de justamente gastar esse burst cedo, né? Como tá jogando com a versão normal da Kiriko, o Awakening é super importante, porque ele libera o reversal, full screen. E as rotas pra danão também, né? Você vai ter mais barra, vai ter 150 de SP em vez de só 100. Então, de repente, dá uma segurada nesse burst. Como feedback futuro, né? E tudo mais. Um ponto pra atualização da bracket. Deixa eu ver se eu tô aqui. Beleza. Edson Storm, não é pra você estar. Peraí. Saiu. Mika acabou dando DQ? É, aconteceu imprevisto. E o Mika teve que sair. Aí, não. 8 não. E o Galinho já fez 2-0 contra o Pastrok também. Beleza, então só olha na bracket aqui de novo quem a gente vai ter como partida streamando. Ah, é minha já. Agora é a sua. então essa partida do menos, depois disso aqui, menos, você consegue segurar um pouco as pontas pra eu poder jogar a minha depois? Claro, vou só me mutar aqui e entrar na sala já e vou marcar o Mugen também. Dois randos entraram na sala e começaram a partida. Ai, senhor amado. Bom, mantenha aí na tela da bracket enquanto isso. Espero o pessoal aí, explode a sala se for necessário. Não, eu já vou explodir a sala, que a gente vai ver um Kanji e um show. Bom, tivemos um problema técnico aqui. Entrou um maluco na sala e começaram a jogar. Faz parte. Pessoal com amor demais no jogo até. É isso. Não, o Rogério brabo aqui, ele reclamou que eu botei ele na stream, mas o cara é tão bom que ele já ganhou já. Nem precisou jogar. Então, nem precisou jogar. Já ganhou de um dos top play aí da nossa comunidade. O cara é bom. Pronto, podem ir. Beleza. É o mesmo link, será? Sai daqui, ô, que picha. É o mesmo link, acho que vocês podem aparecer lá na sala já. Mas beleza, bom, agora a gente vai ter o Meno contra o Mugen. Mugen aí que é um jogador de Tie, se eu não tô enganado. Tendo um ótimo progresso aí nos últimos tempos. Conversões muito consistentes. E um plano de jogo em geral muito bom, assim. Ele às vezes dá uma farofada, mas quem não? Não é mesmo? Um botão de clique fique parado. Nossa, cara tá como, né? Naquelas. Nossa, e o Meno, um dos nossos jogadores de Elizabeth, um rato também, ex-rato do Netplay, não aparece mais muito, foi pro Street, foi pro Tekken, não aparece mais por aqui, nos trocou. Tô falando baixo sempre. Mas é a vida. Bom, indo aí pra partida agora, acho que com seus picks mesmo que eu tinha dito, Elizabeth contra Tie. Tinha que deve ter um pouquinho de dificuldade de se locomover em geral por causa do Thanatos e a distância que ele cobre em relação aos normals dela, que infelizmente a Tie, como todo bom boneco de arte marcial, acaba ficando meio querendo ficar close range, os botões são muito rápidos, mas muito pequenos, né? Então é difícil ela navegar por esse neutro que tem um Thanatos na frente dela.
Mas vamos ver aí agora, começando a partida. Secret Starter aí do Menno, não quer nem saber. E de novo, mais um hit com farm de novo. Mas ele dropa. E de novo, a falta de prática talvez esteja batendo aí. Menno. Agora perdendo esse neutro, o Firebox tendo do Mugen. Mugen agora decidiu tomar algumas safe com o Black Spot. E voa o turno. Mas agora, conversão do 2B. Mas dropa, tava muito longe. Mas de novo, existe apenas resets. Nunca ninguém dropa nessa vida. Ai, mais um drop que não podia. Early Burst. De volta pro ofensivo agora. O Mugen tá querendo esse corner. Mas o Menno também não quer ficar nesse corner. Ele tá querendo sair. E vai burstar pra isso. Pegou agora no buco que é uma ferramenta muito forte em Awakening da Liz pra pegar pessoal pulando. Tentou ir pro reset. Bom pulo do Mugen agora pra evitar isso. Mas a tentativa de socão full screen foi pego no Zio EX. Bom round do Menno. Espero que eu tô conseguindo ouvir o eco da minha voz de quando tá me embaralhando um pouco. Não sei se você tá ouvindo, chance. Pronto. É. Acho que agora melhorou. Enfim, voltando para a partida aí, o Mugen agora de novo pegando essa vantagem, indo pro Okino Corner de 5D. Bom IOA agora para abrir o Menno, indo para a rota mais safe, só o JD agora para pegar esse knockdown. Mas o Menno vai rolar para fora e vai pegar um conforme que dói. Ai, o DP da Tia não sendo aquela maravilha, é um DP muito rápido, é spamável, mas não é esse ponto. Ele tem seus problemas, um deles é a distância que ele cobre, a área que ele cobre é meio estranho. Mas enquanto eu falava, o Mugen foi cair pro Awakening, mais um burst direto, tá querendo pegar esse round que ele não pode perder agora, senão é bom do Menno. Menno agora com esse DP. Meu Deus, Air Dash através do Buff X, não sabia nem que dava pra fazer isso. Eu e meus anos de sofrimento contra esse negócio, seria muito melhor saber disso antes. Mas o Mugen com um pixel de vida não conseguiu navegar por esse neutro. É um neutro difícil pra Tier e vai perder agora esse round, Menno com 1-0. Mas o Mugen tá fazendo um ótimo trabalho assim de se locomover, tentar passar por esse Tanato de toda forma. Tá sendo muito bom de ver. E ele tá conseguindo subir bem também o Tanato. É, então, ele tá tendo com essa game knowledge aí que é muito importante você arrancar essas persona cards da lista, porque sem o Thanatos ela é um personagem completamente diferente e bem pior, pra você diga de passagem. Por parte do Menno, eu não tô vendo dando o grab no meio das streams. É, então, não tá tentando resetar, mas o Mugen, ele tá esperto pros grab, ele tá vendo, ele tá pulando pra fora, não sei se é costume de pular mesmo a reação, mas tá funcionando. Na dúvida, sempre vamos dar o benefício. Bom, agora mais um round. Segunda partida. Starter de 5C dos dois, mas um pega mais longe que o outro, infelizmente. Ótimo air to air agora do Mugen pra essa conversão aí, que tem um corner carry muito grande. Mais um follow, valeu aí, The Baidu. Não sei se é assim que fala o nome, mas tamo aí. Enquanto isso, o Mugen tá pegando esse aqui no corner, esse knockdown. Vai tentar agora pra uma block string. Fez um reset ali de block string que eu não entendi direito, mas pegou menos prevenido, então isso que importa. Power charge agora no reset do gelo. O Menno achou que aquilo ali ia ser um true combo, mas não foi. Mas, Buff X sendo o Buff X em Awakening, sendo uma ferramenta incrível da Elizabeth. Mas o Mugen não tá nem aí. Tá desrespeitando os Thanatos, tá indo pra frente. Ai, acabou errando a conversão. One more cancel do Menno agora pra ficar plus depois desse garo aí que a versão sem CX não é plus. Você tá negativo. Não pode ser punível, mas você tá negativo. E o Menno agora com a conversão vai pegar o Mugen aí depois desse knockdown, que de novo é muito difícil pra Tia sair dessa situação. Mais um ponto pro Menno. Out start Black Spot, o Mugen esperando talvez um mash do Menno assim. Não entendi direito. Tentativa de 2B do Menno, não pega. Mugen foi tentar ir pro Kid Corner. Bom roll do Menno agora pra não desrespeitar essa opção. E vai pra conversão. Ai, esse burst do Mugen, senhor. Mas bom, ele conseguiu sair agora. Não foi das melhores formas ainda assim, conseguiu sair. Vai pra Danão. Power Charge, indo com tudo. 3k de dano. Ai, mas esse você dói, era com stack, foi um gol pra fora e muito bem colocado, e eu acho que isso é morte.
A Liz tem essa força. Mas não, foi reset e outro reset. Que sujo. Menos usando a sujeira aí da personagem, sendo mais um dos ratos aí do Netplay, nossa querida comunidade de jogadores de Liz, que todos nós amamos, Kof não. Enfim. É, galinha, como o galinho falou, o Menos tá dropando bastante, mas levou. 2-0 pro Menos. Foi uma boa partida. O Mugen, ele tentou. Deu pra ver ele ter uma iniciação do gameplay dele, fazer a sequência. Do mesmo jeito. Bom, mas que é agora eu que vou ter que jogar minha partida. Menos segura as pontas aí pra mim. Já volto. Isso aí. Tá, o Mugen tá jogando muito bem. É que ele não tem experiência mesmo na matchup. E pra Ti em específico é muito complicado, porque ela tem esse problema de range. Mas ele tem, nossa, ele tem uma noção muito boa do jogo já, e principalmente de confirme, assim. Do que a gente jogou junto, até jogou agora, ele confirma muito bem dos hits que ele pega. É mais questão da matchup mesmo, e é uma das poucas matchups favoráveis pra Elisabeth no neutro, né? Então, mesmo assim, GG's, daqui a pouco eu vou estar sendo vitimado aí. Deixa eu ver o chat enquanto isso. O Japão já falou, ele vai jogar. E vamos para as brackets aqui. Aqui okay. Já rodou. Aí, deixa eu ver aqui só. Quem que é agora? Agora vai ser o Koichi e o Japão. Beleza. Isso a gente viu que o Vibagos levou 2-0 pro... Ganhou, né, de 2-0 pro Pastush. Assim, acho que é assim que você fala. Daka também foi de 2-0. Isso, a gente tá... Então tá aí a bracket na tela, o Chance botou pra gente. O round 1 inteiro praticamente já foi, né? Agora a gente tá esperando o Japo jogar com o Koichi pra ver quem vai enfrentar o Vibago, que vai ser uma das extremadas também. Aí... Em sequência, a gente tem o Rogério, que ele já tá jogando contra a Luna. É, Alpha Stream. Depois a gente tem... nossa, Tony Tornado e Kovini não jogaram ainda, gente. Acho que eles já estão marcando pra entrar. Ah, beleza. Já combinaram lá dentro. Dibas. Então, Tony Tornado e a Kovini estão jogando aí em off. E aí, quem ganhar, a gente vai descobrir que vai enfrentar o Kesaka. E, infelizmente, eu caí contra o Galinho. Aí... Enquanto tá rolando isso aí, vou ler um pouquinho do chat da Twitch, que eu aprendi a deixar na tela pequenininha aqui. Cadê? Olha o Semp. Salve Semp, o mais brabo de todos os jogos. Semp tá tudo em tudo quanto é jogo, tô jogando Uni agora. Safado não vem pro Persona. Eu nem lembro do que o Semp joga em Persona. De tanto tempo que ele não aparece aqui. Pra você ter uma ideia, quando o Semp parou de jogar, ele tava jogando de Elisabeth. Tanto que tem coisa que ele me passou que eu uso até hoje. Só que, quando eu entrei no servidor, ele tava bonecando de Shadow Library só pra fazer um combo específico que eu tomei de Kandi. Que é o Double Super dela com Machado Vermelho. Eu tenho um histórico em tomar combão de todo mundo nesse servidor. Quando a Yukiko Cat jogava, ela pegou o Shadow Chain e me deu combão. Ô, Jepo, é pra você fazer um stream o negócio? Ixi, o Jepo foi jogar off-stream. Acho que ele não viu que tava... Era um stream, não era? Então, acho que mudou. Acho que tava off-stream. É porque a gente precisa do Koichi e do Jepo pra... Ah, esquece. Isso, é off mesmo. A gente tem que esperar agora. Deu B.O.? Não, é porque a gente tem que esperar a sua partida pra ser Vibago versus você ou Koichi. E o Koben e o Tony Tornado também estão jogando. A gente tá aqui esperando a partida. Bom, então aproveitar que I guess só pinga o Koichi agora porque... Só pinga o Koichi aí pra gente entrar no negócio. Beleza. Enquanto isso, o Simp já deu a braba aí, enquanto a gente resolve isso daí. Dá pra falar um pouquinho mais sobre o Fight for RS, que é justamente essa iniciativa que o Takato teve com as comunidades pra ajudar a galera aqui do Rio Grande do Sul com toda a questão das enchentes, né? Então a gente tá
ele fez um ótimo esquema que é tipo, tem metas para doação, então na stream mesmo vocês estão vendo essa barra grande. A cada meta cumprida a gente vai ter uma recompensa diferente. Todas as recompensas estão lá no Twitter do Takato. Deixa eu pegar o link para vocês. Tem um do link dos posts que tem 12 eventos também. Meu Deus, eu mandei negócio e fui banido. Banido. Eu coloquei filtro de link. Taíl sempre mandou enquanto ele o narrador tá foi banido. Aí tem a... nesse link, o Takato, ele postou basicamente todas as... todos os eventos que a gente vai ter. O Miff falou mais cedo, são 2 semanas de evento, então vai ter muito conteúdo pra galera que curte Anime Fighter e Fighting Game em geral. Teve a galera que nos deu gank aí, que tava fazendo as FTs de DNF, o pessoal da... Gente, eu esqueci o nome. O grupo, pô. É a galera do grupo. É o grupo Esportes. Esquece, pô. Isso, o grupo Esportes. Que mais? A gente, todos os dias, basicamente, quase todos os dias vai ter evento. Então fiquem ligados nesse link, nesse primeiro link que eu mandei também, Tamaut. Tem basicamente o Takato dando repost em todos os eventos que vão rolar. Todos estão com esse esquema de doação. Então a gente tem QR Code na tela, que vocês estão vendo aí, que vocês vão estar doando diretamente. Vai aparecer aqui no nosso... Na nossa stream também, que o Chances deixou linkadinho, bonitinho aqui já também. Então, quem tiver com dinheiro sobrando e quiser ajudar na causa, contribua. Qualquer dinheiro é muito bem-vindo. Centavos, reais, que vocês tiverem sobrando aí pra ajudar, é super bem-vindo. O estado realmente tá numa situação muito complicada. Recém foi parar as chuvas aqui onde eu moro. Aqui não tá sendo tão afetado, mas tem cidades que a gente sabe que, enfim, perderam tudo. Mas enquanto eu falava aqui, Japo e Koichi, então, entraram. A gente teve um problema ali na hora de marcar as brackets, acabou não ficando marcado. Mas vai ser a nossa próxima partida aí, então. Japo, que tá sempre dando essa moral aí nos comentários e barra narração, jogando de Shadow Yosuke, e o Koichi jogando de Lebris normal. A gente viu no torneio passado que o Koichi, ele é bem malucão, assim, ele gosta de usar bastante os specials e a mecânica de cancelar BT em especial pra ficar safe também. E o Japo aí que tá jogando há muito tempo, tá super sólido, e esse Shadow Yosuke é o boneco principal dele, né? Então vamos ver como ele vai sair contra o Koichi. Tá conseguindo ótimas entradas, ele não consegue muito desses hits, mas já tá com 100 de barra e ele é um boneco Shadow, né? Então pode ativar a mecânica pra dar danão. Estamos naquela situação de neutro, os dois tentando encaixar algum hit. Esse neutro é muito complicado pra Lebris, porque ela não tem tanta movimentação assim. Nossa, vai pra Shadow Combo? Vai pra Shadow Combo. O Japão conseguiu uma ótima entrada ali. E daquele super, provavelmente... Ai, ele dropou o Ender. Provavelmente matava ali. Mas ele acabou dropando o Ender com super, mas resetou, conseguiu uma outra abertura nesse command grab do Yosuke, que ele tem um command grab também. 1-0 aí pro Japo, dropou o Enderzinho do combo, mas foi combate. E voltamos pra situação de neutro, né? Agora eu consegui ter uma entrada mais longa do Japo ali. Conseguiu sair dessa pressão leve que a Lebris tem. O Koichi não tá numa situação muito boa, o Machado tá em verde. Ele tá um dos piores, basicamente, né? Acho que pior que esse Sol Azul. Era o Nossa. Cinza, verde, vermelho, eu tô esquecendo de alguma cor. Provavelmente é o azul então, antes do vermelho, acho. Mas enquanto eu falava, o Koichi deu um Gold Bush ali, tá com 100 de barra. Mas o Japo, ele tá encaixando a maioria desses supers aí. O Koichi tá bem perdido nesse neutro, não sabe como reagir muito bem a esses botões do Yosuke. E essa movimentação do Japo em si. Boa entrada agora do Japo. Tá com... Ele tinha barra e tinha Shadow...
deu um Shadow Burst ali meio estranho, mas conseguiu mais uma entrada, não levou de muito porque não era counter hit. E o Quish ali na noia, segurando o botão, e o Japo só tá esperando. Não tem por que arriscar, fez o certo, que era não bater. Provavelmente ele ia tomar machadada. E é 1-0 pro Japo aí. Koichi não conseguiu. Não conseguiu botar o jogo dele mesmo, que é um jogo super agressivo. De Labers, né? Ele gosta bastante de usar esses X e tudo mais. E o Japo esperto, ele não tá dando chance pro Koichi aplicar esse jogo ofensivo dele, né? Tá se movimentando muito bem, tá usando dessa velocidade absurda que tem por ser um ninja do jogo. E o Koichi vai ter que se adaptar a isso aí. Vamos ver que adaptação ele vai fazer para conseguir pôr o jogo dele à tona. Momento Labers de fato, realmente. Você viu sempre, o cara vem pra narrar e vira tóxico. Bom, segunda partida então. Koichi mantendo essa Labers dele. Boa entrada agora por parte do Japo. Deu um trollzinho, aplicou o Poison. Mas o Koichi já machou um 5A ali pra parar essa investida do Japo. Que não adiantou de muito, porque não só pegou o hit, como pegou o Command Grab. E agora a gente tomou um momento porte aí, alguém caiu. O Japo acabou caindo. Às vezes ocorre isso no jogo, galera. A partida só morre, a gente não sabe por quê. Vamos ver o que aconteceu com o Japo. Foi realmente porte. Ele foi expulso? Literal, a sala só desapareceu por um tempo pra mim, mas volta aí, eu já tô indo. Momento porte, mas foi no início do round, tá tudo certo. Ninguém tinha gastado nada. O Japo tinha conseguido uma abertura, mas não foi pra muito então. E vamos aí. Deu pra gente ver que é uma match realmente bem complicada, assim, pra Labers. Principalmente da forma que o Japo joga, né? Porque ele utiliza do certo que é essa movimentação do Yosuke, junto com as ferramentas de especiais que ele tem, tanto as kunais como aqueles outros que ele gosta de usar no Nento, que eu não sei o nome de nenhum, pra ser sincero, eu não jogo de Yosuke. Mas, vamos aí pra partida então. Japo já começando com tudo, conseguindo esses hitzinhos, mas pra gerar barra e dano em si, né? Ele já tá com 60 de barra. Conseguiu encaixar outro hit. Bom grabzinho agora. Aplicou o Poison no Koichi. Ele tem que ficar esperto, porque ele já tá quase em Awakening. Tá em Awakening agora. Bom confirme do Japo. Daqui, ele vai fazer aquele combão. É só não dropar o Enderzinho. Vai ativar o Shadow Combo. Shadow Burst. E fazer o Shadow Combo aí. Não complicou, tá certíssimo, não tinha por que fazer uma rota mais complicada. Finalizou muito bem o Japo, então. É legal notar também, caso tenha alguém novato no jogo assistindo stream e tal, que quando você ativa esse Shadow Burst, né, o inimigo não pode burstar. Então é uma ferramenta, nossa, fortíssima pra esses combos de boneco Shadow, né, porque eles locam seu Burst e você é obrigado a tomar o que custa o round, basicamente. Então a gente tá naquela situação de neutro. Nossa, bom bait de bush agora por parte do Koichi. Tá ficando aquele jogo maluco da level dele. É overhead atrás de overhead. Meu Deus, deu o bull no foda-se. Bustou agora, não quer dar esse momento pro Japo. Tá usando bastante esse JD pra tentar pegar o Japo de repente no approach aéreo e tudo mais, porque tem uma range boa esse normal. Mas o Japo tá conseguindo encaixar uns hitzinhos que ele tá capitalizando aí. Grab de novo, o Koichi não tá tecando. Japo vai fazer o install agora, o que vai dar tempo suficiente dele matar. Nem precisou o Shadow Burst dele voltar. Nossa, 2-0, muito sólido o jogo do Japo. O Koichi, infelizmente, deu um sinal de vida ali. Já nessa segunda partida, mas era tarde demais. Acabou custando um pouquinho, acho que de repente até acaba vindo, né, aquela questão de conhecer a matchup mesmo.
O Japo usou muito bem essa movimentação chatíssima do Yosuke, e a Lebris não é conhecida por ter botões muito rápidos, então é difícil de contestar. 2-0, então, Japo. Koichi vai pra Losers, tá vivo no campeonato ainda. E vamos seguir para o round 2 aqui, então. Tô arrumando aqui a bracket. Beleza. O Benito e o Tornado ainda não mostraram o resultado. Ainda não falaram lá na... Vai ser eu sendo espancado ao vivo mesmo? Como é que é? Deixa eu dar pop-out aqui no chat, que o sempre fez a boa. Polos perguntou, cadê o Shadow Naotos metendo insta-kill? Então, Polos, infelizmente a gente... Acho que não tem nenhum na bracket hoje. Tinha um Silo que jogava de Shadow Naoto, mas ele não tem aparecido. E eu tenho Shadow Naoto de bolso que eu não tô tirando nunca, porque eu não tenho tempo pra lavar o boneco. Mas futuramente terá, cara. Acredito eu. Enquanto isso, deixa eu dar uma olhada aqui. Nossa, legítimo, me senti mal pelo Koichi, por causa que as nossas partidas foi, tipo, tudo uma desgraça. Primeiro ele tentou conectar na sala e a sala caiu, aí depois conectou e se chamaram pra stream. Nada do Kobeni, gente. Caiu. Então a gente vai ter que dar DQ na Kobeni, infelizmente, senão vai atrasar muito o campo. Infelizmente. Pô, velho, pior que a Comédia manda bem, cara, ia ser gente pra bater de frente. Não, mas... Lá na Losers vai matar todo mundo. Exatamente. Não! Você tem como botar aí, chance? Peraí, deixa eu kickar a galera. Tem uma galera entrando na sala aqui. Aqui está a... Beleza. Temos a bracket aí, então. Infelizmente, a gente teve que dar a DQ na Covene. Ela não apareceu. Pode ser que agora na Losers ela apareça. Por favor, Covene, apareça. Queremos ver você em stream. Também acho que... Só confirmar aqui pra ver... Quem, ó. Indo pra Losers. O Mugen venceu do Pastrok de 2-1. Isso. Brabo. Confirmando aí. Isso. E essa é a nossa Losers até o momento. Beleza. Então, pode falar, por favor. Não, só eu comentar que agora, conforme a gente for rodando a fase 2, eu acho que a Losers dá uma adiantada também. Eu não vi que a Kobeni, infelizmente, tava a ficar. E acabou dando uma atrasadinha, assim, de leve. Não, só. Mas nesse ponto agora a gente pode ver... Pera, eu marquei errado aqui. O Shaolong só tá sendo uma bosta mesmo. Quer aceitar que aconteceu o negócio. Não sei porquê. Agora, será que Saka e Tony Tornado? Direto pra Winners aqui. Aí depois a gente vai vir Bago e Japon. Tudo bem? Tranquilo. Okay. Vou botar aqui. Se puderem marcar eles no Discord. Beleza, eu vou só pegar o link da sala aqui de novo. Fazer a placa aqui. Então agora a gente vai ter Kesaka e Tony Tornado. Kesaka que não... Tava meio sumido, né? Não conseguiu... Não apareceu no outro... No primeiro 15, mas né, se marcou presença. Player fortíssimo. Nossa, e o Tony Tornado aí que... Tá se mostrando fortíssimo também. Melhorou muito desde de quando eu tava jogando com ele. Ele que tem um playstyle bem maluco. Mas que funciona, vamos ver como o Kesaka vai se comportar contra esse tipo de playstyle. Então tá aí, gente. Marcados, por favor, entrem na sala. Kesaka e Tony Tornado. Tô animado pra ver o Kesaka, porque faz muito tempo que ele não aparece. Eu acho que também nos na época que a gente começou, a gente fazia mensal, ele desapareceu também por um tempo. Sim. E ele é um player que tem uma pool de boneco muito gigante e joga muito bem com todos, cara. Eu acho isso bizarro. Exatamente. O Kesaka já mostrou vários bonecos e desempenho altíssimo com todos, assim, basicamente. Ele é muito sólido. Então... BCG,
faz o seguinte, se a Cobane não aparecer em 5 minutos, você nos avisa que a gente dá DQ, pra não atrasar tanto o campeonato. Mas bom, acho que terminando o round 2... É, a gente dá uma olhada ali de qualquer coisa da DQ. Mas bom, já tá começando aí. Eu quero ver que o Kesaka vai puxar. Ele é conhecido pelo Minazuki dele, mas ele tem uma Margaret muito forte e um Narukami muito forte, mas aí vai de Minazuki. Bonecaço aí do jogo. Tô de Tornado que tem sua Mary e tem o seu Haddad. Exato. É, Kesaka, então, como o Japo falou, vai puxar o Minazuki. E o Tony Tornado vai de Mary. Ele que joga tanto de Mary como de Adachi. Pra ser bem honesto, eu não sei nenhuma matchup específica assim de Mary. Eu acho é tudo novo pra mim, porque eu raramente vi pessoas jogando de Mary. Acho que as pessoas que eu vi acabaram não levando o jogo muito a sério ou não ficando por muito tempo. Mas aí, eu não considero essa matchup. Pelo menos eu não acho que essa matchup seja boa pra Mary. Opa, boa noite, Victor Watchdog. Obrigado pelo follow. Então, Japo, eu não sei se ela tem uma matchup boa, pra ser sincera. Eu brinco que a boneca é roubada porque tem stand low, mas assim, ela não se destaca em basicamente nada que ela faz, né? É uma boneca meio sofrida mesmo. Tu parece que me dá medo com ela. Você tem que trabalhar pra eu conseguir... E vamos começar aí então. Tony Tornado contra Kesaka. Tony Tornado já começando naquele JC. Bom DP agora pro Seedcorn. Bom uso agora desses persona normals do Minazuki do Kesaka agora pra pular esse neutro inteiro, pegar o Tony Tornado do outro lado da tela. Mas agora o Tony Tornado vai pro Oki de chocolate, tentando usar esse Yoa. Não conseguiu. Bom DP agora por parte do Kesaka. Kesaka já tá em awake. Nossa, deu um super OMC aí dash ali. Tony Tornado deu outro DP. Uma coisa que o Tony Tornado gosta muito de fazer, que é não defender assim. Ele usa bastante DP. Bom burst por parte do Kesaka agora. Tá com o momento na tela, mas perdeu o persona. Tony Tornado tá conseguindo os 3 hits ali. Boa abertura, ele pode matar daqui. Isso é uma kill! Gente... Só Tony Tornado brabíssimo, ele levou o primeiro round. Bastante scramble. Mas é o habitat natural do Tony Tornado, ele gosta desse scramble. Exatamente, ele tá sempre jogando nessa maluquice. E falando em maluquice... E dá-lhe drill! Dá-lhe drill! Bom roll agora para o Kesaka, que foi parado pelo DP do Tony Tornado. Ah lá, o Tony Tornado tá maluco. Só que apertar o botão e tá funcionando. É, então por enquanto tá funcionando. O Kesaka tá meio perdido nessa situação aqui. Mais um DP encaixa e agora com paralisia, Shock State. Bom uso de persona no ar para quebrar o persona do Kesaka, que só tá com 2 cards. Pego no brinquedinho. Obrigado, Bruscar. Então agora pego mais um DP. Mais um DP. O Kesaka não tá punindo esses DP. Talvez tá achando que não vai ser o suficiente, mas dá-lhe counter. Agora o pseudo invisibilidade aí do show, que vai ser quebrado. Nossa. E o Tony Tornado leva de 2-0. Ótima resposta do Tony Tornado aí. Assim, puxou o scramble e conseguiu capitalizar bem basicamente todas as vezes. É, então, o Kesaka ali não aproveitou depois do follow-up do counter, talvez, esperando mais um DP, e o Tony Tornado usou e aproveitou disso. Exato. Vamos ver se o Kesaka vai trocar de boneco, vai continuar com o show. Uma coisa que ele tem que ficar um pouco esperto agora, de repente, é com esses DPs do Tony Tornado. Ele tomou todos, basicamente, né? Então, de repente, ficar de olho com isso aí, tentar baitar um pouquinho. E o Tony Tornado tá fazendo o jogo que ele gosta, assim, que é essa maluquice mesmo. Ele vai pra cima, ele destrói bastante persona, ele usa muito esse drill, inclusive. Mas tem que usar, né? É plus on block, é safe, você pega, você cobre um bom ângulo, multi-hit ainda, então Clash também pode vir. Não tem muito como responder, né? O Kesaka também não respondeu basicamente nenhum desses drills, então tem que continuar usando, tá dando certo. E vamos lá então, segunda partida, Tony Tornado contra o Kesaka, que decidiu manter o boneco. Bom grab agora, vai levar pra combinho. Dropou o Ender.
Nossa, DP pra não deixar o Kesaka apertar na onda. Já buscou agora. Esperou um DP ali do Kesaka, talvez, deu um counter DP. E de novo, usando essas Shining Arrows aí pra quebrar as tentativas de Persona Full Screen que o Minasuke gosta tanto de usar, né? Sim, uma grande parte do cast, inclusive, não consegue contestar isso muito bem, mas ele tá com uma ótima resposta. Levou pra Combine e Corner. Com o Kijoni agora. Não tá deixando o Kesaka jogar direito. Golden Burst fracassado e vai perder esse round. E o Burst... Anda. Tony Tornado com um round muito dominante e o Kesaka tá numa situação horrível. Ele gastou o Burst, tá sem Burst agora. Então não sei se é falta de experiência do Kesaka em relação ao matchup de Mary também. Não sei quanto Mary é comum lá fora, né? Sim. É, acredito que seja um pouquinho, até porque o Tony Tornado ele joga de um jeito bem, assim, não muito comum. Exato. Que a gente vê. É. Nossa, deu um DP no ar ali. Mas o Kesaka não conseguiu punir muito bem. Outro DP. Usando o drill pra sair do corner. Kesaka dessa vez conseguiu pegar esse recover. Agora sim, bait, DP. Mas agora vai pra super, incrementando mais um layer nesse guessing game, que é os DP do Tony Tornado. Exato. Mas aqui mais DP. Bom bust, ele ia morrer. É. E bom self-awakening do Kesaka agora. Mas o que não defesa. Foi esse super agora, mas ele vai pegar esse confirm depois dos Shining Arrows, não vai exagerar muito. Exato, só terminar então, Kesaka levou o round e o Bush do Tony Tornado, mas assim, bem pegada esse round. O Tony Tornado tá mostrando, nossa, ótimo uso agora do anti-aéreo, que é uma das poucas coisas que levam pra danão com a Mary, né? Cara, e esse DP, assim, que bate dos dois lados, tá ajudando muito o Tony Tornado. Ele tá pegando o Kesaka desprevenido, mas o Kesaka tá se adaptando e vai pra combão. Mostrando que não esqueceu ainda. Não esqueceu como joga o jogo. Command Grab pra regenerar a vida de volta, jogando o Tony Tornado nesse Awakening. Tony Tornado, então, em Awakening com 130 de barra. O Bush dele também já vai voltar. Caramba, bom confirme. Deixou o Kesaka em Awakening. Kesaka tentou um super ali pra pegar o Tony Tornado setando coisa. Não conseguiu. Nossa, e presentinho. E agora que eu ia comentar uma coisa. Voltou o Burst do Tony Tornado. Então quem tá na vantagem é o Tony Tornado agora. Exatamente. Ai! Último uso de Myriad Arrows. Pegou o Kesaka ali dando roll, né? E levou. Tony Tornado 2-0 pra cima do Kesaka. Olha só. Que upset, meus amigos. Demais. Kesaka que... sempre sólido, pegando top 3 no mínimo nos campos, e o Tony Tornado deu 2-0 aí. Parabéns, Tony Tornado. Avança na Winners, então, e joga o Kesaka pra Losers. Exato. Agora vai ser espancamento público? Como é que faz? Tem um problema, porque o Galinho precisa jogar... O Galinho e o Menor precisam jogar dele. E o Vibago e o Jepo precisam jogar. Eu consigo jogar... Dá pra fazer o seguinte, dá pra ir com o Galinho... Narra. Dá pra fazer isso aí também. Não, pelo amor de Deus. Flashback de guerra de Sonic Riders Brasil. Uma coisa, bom dia, Kobeni. Eu vi que você chegou. A gente tacou pra Losers. Tenta jogar com o PCG. Por favor. Aí a gente já tá na fase 2 da Losers. Saka e Ian podem jogar também. Só vai... que tá travando mesmo é a Bago de Apple. Sai daqui, senhor Flame! E o Galinho e o Meno. Dessa vez vai ter Mirror de novo? Como que faz? Ah, cara. Provavelmente sim, aí. O cara tá 3 milênios, trocou Persona pelo Street e pelo Tekken. Pô, sim. Pô, galera, a Kuma tá maneirão de jogar. É vir narrar umas aí. Aí você narra do Jepo e Vibago enquanto o Galinho joga. Vou dar um arroba sempre pra ver se ele... se ele salva o dia aqui. Caiu? Ixi. Mas dá pra, tipo... Assim, dá pra gente fazer os dois. A questão é que só vai aí ficar muito... vai ficar muito espaçado, assim, tá ligado? Tipo, vai demorar mais. Porque daí, teoricamente, a gente streamaria o round 2 inteiro. Ah, é.
o que dá pra fazer, então... É, vai ter que... Eu posso fazer o seguinte. Dá pra... É, não dá pra gente avançar muito daqui, não tem pra onde sair. Cara, joga minha partida e depois eu fico enchendo linguiça aqui falando do Fight for RS, beleza? Beleza, aí você faz o merchan, então. É, e então... joga com o Vibago antes. É, aproveitando, então, enquanto o Japo se prepara pra ir contra o Vibago, deixa eu marcar o Vibago aqui no link da sala. Pareça, Vibabo. Vibrabo. Nosso herói. E o Japo... Vão se enfrentar aí, então. Enquanto isso, galera, só pra relembrar de novo, Fight for RS, esse 15 é uma edição especial. A gente tá aí, então, participando, né, de toda essa... todo esse evento, dá pra gente dizer, pra arrecadar fundos pra galera aqui do Rio Grande do Sul. Então, tem metas, né, o Takato, novamente, vocês podem dar uma exclamação... Cadê aqui o comando? Fight for RS. Isso. Vocês dão aí exclamação, então, Fight for RS. Vai aparecer os links, tanto de doação, como os outros links filiados a isso, né? Eu mandei ali em cima, a gente tem 2 semanas de evento, várias comunidades estão participando para justamente arrecadar esses fundos e tudo mais. Então tem aí, ó, tem o link do Tipa pra vocês fazerem os donates por Pix e tudo mais. E tem o link do Twitter do Takato, que tá basicamente toda a programação. São várias comunidades aí que junto ao Takato se uniram, né? Pra gente fazer esse apoio a toda a causa que tá... Todo desastre que infelizmente tá rolando aqui no Rio Grande do Sul. Então se vocês tiverem dinheiro aí, qualquer coisa sobrando, né? Obviamente, deem uma moral. Mas enquanto eu falava aí, Japo e Vibago, Japo que pegou Yosuke contra Yukari, Vibago que não participou também, não conseguiu participar do último torneio, mas tá nesse, é basicamente o nosso jogador assim, mais forte, tá sempre consistentemente top 2, top 1, os campeonatos que ele consegue participar, e levou pro combinho básicozinho ali, né, 3k com Silence, aí o cara é uma boneca super forte. Mas enquanto eu falava, o Japo tá conseguindo esses 3 hits. Só que é aquela situação, o Yosuke ele não capitaliza de muito. Sem barra. E aí, enquanto eu falava, vai pra Shadow Combo e ele consegue levar se não dropar. Brabíssimo. O Japo fez o confirmezinho com o Super pra Shadow Combo ali. O Vibago preferiu não burstar. E o Japo tá sem burst, mas leva um round. O Japo na vantagem de round aí. O Ifou, um DP do Yosuke, que é um counterzinho, né? Então, contra essa situação de flecha da Yukari, ele não é tão bom assim, mas ainda tem suas utilidades. E agora é aquele jogo meio... um jogo de zoning mesmo, né? O Vibago ele não precisa se arriscar tanto pra entrar contra o Yosuke. E o Japo, ciente disso, tá usando a movimentação do boneco pra quebrar as personas do Vibago, conseguir algum hit. E o Vibago tem que tentar encaixar alguma coisa pra impor o jogo dele mais agressivo de Yukari. E ele tá conseguindo. Obrigou o Japo a segurar um pouco a defesa ali e abriu com o Mix. Dropou um Enderzinho ali, então não vai conseguir o outro. Muito Scramble rolando agora, bom DP por parte do Vibago. Nossa, ótimo anti-aéreo por parte do Japo, mas não conseguiu converter muito bem daquilo ali. Mas quebrou as personas do Vibago, então ele não pode burstar. Tá dando uns 2 As pra pegar o Vibago não levantando rápido, né? Vai fazer aquela pressão chata de Yukari no canto. Bom troll agora. Vai converter e daqui ele mata. Isso aí. 2.700 com charme. Japo preferiu não burstar. Tava certo, não tinha muita vida ali. Preferiu guardar pra esse próximo round. E o Vibago aí mostrou ótimas soluções pra esse neutro do Japo, que fez a diferença no primeiro round, né? Então a gente tá com aquele jogo meio estranho ainda, que é basicamente os dois bonecos no ar, tentando acertar um ou outro o tempo todo. Mas o Vibago tá levando a melhor nisso daí, que é justamente a especialidade da Yukari, né? Mas nisso ele tá perdendo os personagens cards ali, ele tem um personagem card só, enquanto o Japo tá com os dois. Conseguiu obrigar o Vibago a defender um pouco ali e abriu, mas não tinha como levar de muito.
Bom uso de flashes agora do Vibago, vai fazendo aquela pressão da Yukari. Nossa, ótimo DP por parte do Japo. Essa é uma das situações em que o DP do Yusuke funciona, né? Que é justamente quando o Vibago vai fazer essa pressão de Stagger. Mas em compensação, o Vibago não tá deixando o Japo encostar nele. E já recuperou as Persona Cards. O Vibago tá com um status negativo ali, então ele toma mais dano. Mas isso não é um problema se ele não for acertado, né? Encaixou um AOA no Japo ali e levou de 1 a 0. O Vibago começou o primeiro round um pouco frio, né? Mas durante o segundo e o terceiro já mostrou que tá... Que acordou aí e levou 1 a 0 pra cima do Japo. Vamos ver se o Japão mantém esse Yosuke ou puxa algum dos outros bonecos, né? Que ele tem alguns outros. Ele joga de Shadow Narukami, joga de Adachi também. E tava labando outro boneco essa semana. Vamos ver aí se ele mantém o Yosuke. Vai manter. Tá certíssimo, assim. Entre os bonecos que ele joga, eu acredito que o Yosuke, além de ser o que ele joga mais tempo, né? Então tem um conforto maior. É um dos que ele mostrou que tem boas ferramentas para lidar com esse neutro complicado da Yukari, né? Vamos ver então como que vai ser essa adaptação do Japo. Round start, botões por parte do Vibago, vai levar para o confirme básico. Dropou um enderzinho ali, bom air throw agora. Segurou um pouco tentando baitar possivelmente o DP do Yosuke. O Japão encaixou um hit ali que não dava pra levar pra muita coisa. Agora a gente tá neutros, né? Kunais na tela. Vibago tá numa situação meio complicada que ele tava no corner, mas já conseguiu sair. O Japão tá um pouquinho mais receoso, eu diria. Tá segurando pra justamente não pegar. Nossa, ótimo, ele tá bom stand low, né? Que é o 5A da Yukari. Por que uma zona tem boneco assim, tem um botão assim, eu não sei. Obrigou o Japão a burstar, só que assim, a situação do Japão é horrível. Ele tá com 60 de SP sem burst, e basicamente qualquer confirme do Vibago mata, e vai ser o que rolou agora. Acho que é o JC da Yukari encaixou ali, e o Vibago só fez o confirme básico, nem precisou completar que já matou, e os que não tem muita vida, né? Por ser o ninja do jogo. E a gente volta então, segundo round agora, bom bait por parte do Vibago, pegou esse DP do Japão no ar aí. Rota belíssima de 3k, muito difícil de fazer, aí o cara, ela é essa boneca, né? Bonecaça que a gente tanto comenta, mas você precisa ter uma execução para conseguir aplicar. E o Vibago tem, né? Ele tá mostrando essa block string basicamente infinita, muito difícil do Japão sair. Bom troll agora, obrigou o Japão a bustar e ciente disso, ele já baitou o Bust. Dropou o Enderzinho. Qualquer flash agora mata o Japão. E é isso. O Japão vai ter que fazer milagre. Nossa, ótimo DP agora. Tá tentando encaixar algum botão pra pegar um counter hit e o Vibago só tá esperando. Bom bait agora por parte do Vibago. Segurou um pouquinho pra ver se o Japão dava outro DP. E Vibago 2-0. Jogo fortíssimo do Vibago, mas o Japão também não ficou pra trás, assim, conseguiu aplicar bem o jogo dele, mas realmente é complicado, assim, e o cara, principalmente bem jogado, é chatíssimo de se enfrentar. Vamos dar uma olhada na situação da bracket só aqui. Tô mudando, sai daqui, senhor. Beleza. Eu posso ir comentando a do Vibago contra a Tsuki. Uhum. E daí você joga a sua com o Galinho e sucesso. Beleza. Faz a sala aí, Galinho. Vamos botar aqui pra entrar então e já volto. Eu tô arrumando aqui a bracket. Penny acabou ganhando de 2-0 contra o CG. Arruma. Gente. Pra mim desceu aqui no chão longe. É que eu não marquei na... Quando foi? Eu sabia que eu tava esquecendo.
depois ele... 2-0... E o que está? 2-0 contra... Rogério e o Jeppel estão lá embaixo, eu não marquei. Foi 2-0 você contra o... Sim, foi 2-0 contra o Vibaco. Então a gente vai fazer o Vibago versus o Tatsuki, né? Sim, e torcer pro Meno perder pro Galinho. Galinho, Luno, porque senão não. Fudeu! Porque eu vou ter que jogar a minha ainda, senão eu empaco a Losers. Eu te dou DQ, relaxa. Também serve, também serve. Será que fica bonito ou tá muito grande? Tá muito grande ainda. Não vai atualizar tudo. Tô com a partida com o Koichi com... Ah, foi 2-0 esse. Marca. Já marcou pra eles entrarem aqui? Não, ainda não. Vou marcar. Cadê? Agora tá tudo atualizado. Eric Cobain acredita que estão jogando fora. O arroba da. É, da arroba da Luna. É Titino? Não, não sei. Não, é Tsuki só o Nick. O Bago já está aqui. Mas bom. Agora a gente vai ter Vibago contra Tsuki. Tsuki que joga aí Tchadok Hiko. Vibago que joga de Yukari. Padrão. Eu acho que a Tsuki puxa. Ah, é a Luna. Eu acabei quitando ela quando ela entrou. Desculpa. Boa chance. Evitada. Mas bom, o que acontece? Bom, enquanto pera, isso... o Vibago tá branco? O que que aconteceu? É, ele tá numa conta nova. É, ele tá rank F- e tá com nível estranho também, aí que eu fui ver. Mas bom, enquanto isso, eu acho que a Tsuki pega um dos mains alternativos dela, um dos pocket dela, porque pra jogar de Akijika essa matchup, tu tem que ter nervos de aço pra se dizer um. Sofrido, sofrido demais. O Akijika já anda de bengala, depois isso aqui vira se rastejar. É, e como eu tava esperando, vem aí o Narukami, que é um personagem que ela manda também muito bem. Mas bom. Estamos quase Emil... batendo a match no Grande Zoom. Estamos quase chegando lá no finalzinho. Então, galera, ajudem. É, então, por favor, qualquer centavo que vocês tiverem aí, sempre já é uma ajuda, qualquer coisinha extra aí. Que... Também não vá... Você não precisa se sentir obrigado, mas qualquer coisinha extra aí, estamos aceitando. Ajudem as pessoas que precisem. E, meu Deus. Burst Bait agora, de início, o Vibago já tá indo com tudo. A Luna não quis tanto segurar essa pressão de Yukari, pra ser bem honesto, quem que é. Mas agora ela vai pagar caro e vai tomar um Perfect. Vibago dando essa atropelada, passando no 15ª, não quer nem saber. Vamos ver se a Luna consegue se ajeitar um pouquinho mais. O Vibago tá bem dominante esse round. E esse IOA! No meio do nada, o Vibago dropa. Talvez faz tempo que não joga o jogo, tá um pouquinho enferrujado, mas a Luna vai pegar esse 2G agora pra poder fazer essa conversão e levar pro corner. Com medo de um DP, talvez, o Vibago tem o costume de dar um DP, já é considerado DP. O DP da Yukari é um bom DP. Então é. A Luna agora vai pra conversão, pegou esse naquele stagger ali, vai pra mais uma de 2B, jogando o Vibago na Wake, e agora temos a chance, senhoras e senhores, de um Magarula. Enquanto eu falava, já foi esse DP no meio do nada da Luna, tentando sair daquele corner, não quer nem chance. E olha esse DP pegando no alto, pra poder segurar, pra poder pegar o Vibago ali pulando. E full screen super pra pegar essa vitória nesse round.
Luna mostrando que tá vivo ainda. Então vindo pra cima, o Vibrar agora pegando esse desconforme do 236 ali, redirecionado pelo Orb de Vento. Aí o cara tem dessas. Os motivos que ela é um personagem tão difícil de se jogar contra. Indo pra conversão agora, de novo uma vantagem astronomicamente alta. One more burst. Isso é morte? Senhor, isso é morte. Ai! Por pouco, dropou no final ali. Tava distância demais, não sei nem por que fez aquela distância. Não tinha burst pra se preocupar ali. Mas agora o Vibago vai ter que lidar com esse Narukami. Minha Awakening nas últimas pontas. Luna agora cheia de precaução, com medo do DP que veio depois de uma hora que ela não podia se defender. Vibago agora pegando esse round que deu uma gelada. Mas, no fim das contas, levou. Dá pra ver que a Tsuki, ela tá bem ativa no neutro, ela tá correndo bastante atrás do Vibago, ele tá tentando pegar, não deixar ele setar esse jogo de zone da Yukari, que é o que ela quer. O único problema é que a Yukari, além de ter um jogo de zone muito bom, ela tem uma pressão muito boa, né? E a maioria das coisas tem uma resposta relativamente simples pro counter delas, né? Então, como vocês viram ali, o Vibago boitando os DPs ali onde você normalmente aceitaria o DP. Mas, bom, próximo round aqui, vamos ver se a Tsuki consegue se dar uma um pouco mais de adaptada, porque tá difícil essa situação. Ninguém gosta de jogar contra o Yukari, é um boneco difícil de se lidar, é um boneco muito forte, mas que exige um dedo. Não deixa o rage dos outros te enganarem, essa boneca exige um dedo do caramba, e é difícil. E o Vibago faz com maestria ainda. Não fez o conforme ele inteiro, talvez por causa que o JD ali deu uma impedida no Vibago de converter. Bom aí, agora da luta. E olá menos. GG's Galinho ganha Mirror. Galinho meia vítima. Ih, fudeu, rapaziada. Vou ter que tomar DQ pra poder narrar, né, velho? Show. A besta aqui. Nossa. Vibago fazendo combaço pra cima da Luna. É, então, voltou o Meno e o Vibago tá como? Não para. Opa, obrigado pelo follow DCGRZ. Enquanto isso, estamos vendo aí na tela o Vibago jogando esse jogo de zone muito bem. Fazendo a Luna ter que andar pra frente, parar, não poder se movimentar direito. Mas agora vai pegar ele nesse cross-up, indo pra conversão do corner. Danuda do Narukami. Mas o Vibago já sai de novo com esse DP e a conversão não foi. Fiz input ali, talvez, a flecha. Provavelmente a Luna conseguiu um ótimo hit agora. Vamos com o Burst. Ai! Meu Deus. O Vibago deu um T-bag ali. Acho que foi só pra setar o Magaroli X. O Vibago é gente boa demais pra poder... Ai, beitou o Burst, mas tava com o Persona Broken. Exato. Tava controle. Tudo certo, o Vibago baitou o Burst. Que não podia ser possível. Mas conseguiu encaixar o hit e levou aí. Vibago 2-0. Mas pera, essa aqui não era FT3 não, já? Não, mas é semifinal. Ah, não, é semifinals aí, já. Eu jogão, peguei só o final, mas assim, fácil final de top 3 por ambos jogadores. Os dois players são muito bons, então. Exatamente, enquanto isso, eu vou dar só uma espiada aqui na Losers. Enquanto isso, entrou o irmão perdido da Luna, o Luna ali. A gente tem então. Rapidão, só deixa eu dar uma bisoiada aqui pra comentar. Eu ainda não marquei da Losers, tá? Beleza. Indo. Mas bom, enquanto isso, quer que eu narre aí a partida do Meno e daí se ele passar pra próxima fase, eu sei lá o que eu faço, eu me dou de aí a gente segura. Se eu passar de repente, dá pra gente segurar. Só pra não atrasar tanto, né? É, então. Você quer que eu vá então direto só pra gente dar uma adiantada nisso aí ou a gente faz Losers? É que de novo, a gente tem que esperar o Galinho contra o Koichi ali. Uhum.
É, dá pra fazer o seguinte, então, eu vou contra o Turno Tornado, e aí a gente já vê quem vai pra semis, enquanto termina de rolar a fase 2 da Losers. É, daí qualquer coisa você streama as partidas do Viba, do Koichi contra o Kesaka. Beleza. Então agora, eu contra o Turno Tornado? Beleza, vou marcar o Turno Tornado aqui e vou montar de novo. Eu fico perdido com tanta tela. Com o passar do tempo a gente vai se acostumando, é coisa nova ainda. E 5, Gibi, o Vivago, ele é meio que top 1 aqui, ele é o terror de quase todo mundo. Quando esse cara tá medo. O Vivago tá de férias, é o Miff, é o Galinho, é o Kesaka. Então sai um personagem sujo, entra mais 30. É a vida, mas bom, enquanto isso a gente tá esperando o pessoal entrar aí na sala. Turno Tornado contra Meno. Quero ver se o Turno Tornado ele vai querer trocar essa Mary pro talvez o Haddad dele, mas não sei. Já mostrou que até por matchups que eu julguei difícil, jogou o fino do fino. E vai pra esse Haddad contra essa Liz. Talvez um pique de conforto melhor assim. Definitivamente é uma matchup muito boa. Bem melhor pro Haddad do que pra Mary. Então, vamos ver o que dá, né? Porque eu já vi também esse Haddad do Turno Tornado. Não é tão labado quanto a Mary dele, mas ainda assim é um bom Haddad. E o Meno não gosta desse boneco por tudo que pode dar de graça nesse mundo. Então é. Bom, já comecei com o DC do Haddad, botão honesto, botão bom. Mas de novo, o Meno tá ficando esperto, tá tentando quebrar esses magatos no meio do neutro. Ótimo U agora pra se esquivar daquele 5D. Turno Tornado jogando esse jogo do Haddad de neutro, que é usar esse JC gigantesco pra poder controlar a tela. Mas o Meno não quer nem saber, ele buscou ali, não quer dar o momento e nem Turno Tornado quer dar esse momento pro Meno. Ninguém quer ceder essa vantagem da partida. Mas o Meno tá fazendo um ótimo trabalho de dar roll através das tentativas de botão do Turno Tornado. Mas o drop! Bom, agora vai pra mais uma Block Swing. Turno Tornado agora sem persona. O Haddad sem persona é um boneco relativamente mais fraco. Perde acesso a todos os seus supers. Tem quase nenhum. Bom, agora o Magato de volta. Tentando ver se pega alguma coisa com esse Atom Smasher. Mas não pescou nada. Quem foi pescado foi o Turno Tornado pelo Thanatos. É muito texto, gente. Senhor amado. Tô ficando maluco. Mas bom, o Jace aí conectando de novo. Mais um setup do Turno Tornado pro Safe Jump. Com mais uma opção defensiva aí do Universal, vindo com o DP da Liz. Não sei se o talvez o Turno Tornado foi pego desprevenido ali, porque dá pra você TK esse DP. Agora o redirecionamento da persona pra pegar esse tentativa de 5C do Thanatos. O Turno Tornado tá se mantendo um jogo mais de zone, um pouco mais longe. E ele tá perdendo muita persona card com esses J2D ali. Talvez parar de usar essa opção, porque ele só tá prejudicando ele. O Meno não tá cedendo em nenhum momento. Boa opção agora, Turno Tornado, ficar parado dentro do chão. Ai! Bom, de novo, Turno Tornado, ele tá subestimando a quantidade de vezes que o Meno pode fazer. E o Burst emocionado. Não pode dar Burst nesse Zio, cara. É um double hit, é muito ativo, é difícil você dar burst nisso. Agora sim, finalmente esse J2D do Haddad conectando. A Tom Smasher full screen, tentando pegar alguma coisa. E mais um pulo foi pego, mas o Meno não termina o serviço. Tá brincando com a comida dele, não tá querendo fazer essa partida acabar. Tô entornado agora com esses square jump. Indo pro confirm com... O Hit Riser, mas não foi?
Ninguém quer ganhar, todo mundo é hater da vitória. Gente, o que a vitória fez pra vocês? Ai! Ai, senhor amado! Scramble, senhor amado. Mano, nesse Scramble agora, levando com esse SBZinho, talvez o Tony Tornado com desespero, tentando fazer um super ali, acabou não pegando a segunda parte do Bezio ali. A pedrada foi quebrada também, no meio do caminho. É, muita coisa quebra essa pedrada, por incrível que pareça. Ali tem muito botão muito ativo que para essa pedrada. O 2B dela é uma ótima forma. E o Tony Tornado vai decidir trocar a abordagem dele, mudar um pouco o tom da partida. E de Mary, é um pique mais que ele tá mais labado, que ele tá mais acostumado. É a main dele no final do dia. E de novo, às vezes não importa o quão ruim é o matchup. Se você não tá acostumado a jogar com um boneco, pega o seu main. Não tenha medo de jogar um matchup ruim, porque você acha que você vai perder. Nesse jogo aqui, mesmo que o matchup seja quase impossível de ganhar ainda, é o possível. Meu Deus do céu, o best jumpscare. Bom, enfim, enquanto isso, Tony Tornado agora fazendo um round start muito mais dominante do que as últimas vezes, indo pro setup de olho agora. Fazendo setup de olho garantido com esses Shining Arrows, o Mano não tem como contestar, principalmente fora desse Awakening. Mas o Tony Tornado não tecou ali, vai pro combo agora o Mano. Burst direto, mas o Mano também dá um roll agora, saindo da expressão de novo do Tony Tornado. Ele tá pegando um momento de volta, e esse reset sujo no gelo, mas o drop... Ah. Bom, ele dropou, mas não, como diria o velho ditado, não existem drops, apenas resets, Mano levando o primeiro round. Tony Tornado agora tá conseguindo jogar um pouco melhor esse neutro com essa Mary, tentando pegar o Mano nessas situações, ainda tá tendo dificuldade de pegar as opções defensivas do Mano. Né? Esses pulos pra fora, esses rolls, esses DPs, não tá punindo muito, então o Mano tá podendo sair livre sem nenhum problema, né? Tony Tornado agora usando a Shiny Arrow pra quebrar esse Thanatos aí de uma forma mais segura, mas o Mano já viu essa oportunidade de combo e vai pegar ela e vai sair correndo. Você dando Fear, Tony Tornado preso no corner, não podendo, e a Bolse X ali quase passando, mas não foi suficiente. E esse 5C Fatal Counter vai doer. Bom Burst agora do Tony Tornado, foi Golden Burst na verdade, teve um drop ali no meio e eu não vi. Mas agora vai pegar a pressão toda para ele, o momentum é dele, não, teve o drop. Menor tem toda a grab. Ah, faz sentido. Agora o Tony Tornado numa situação um pouco desconfortável, né? Pegou esse roll agora, e o Mano deu burst no ar, mas o Tony Tornado ele tem recurso agora para acabar essa partida. Fazendo tudo certinho, não quis exagerar, não quis fazer coisa diferente, foi pro super e tá certo. Pegando esse round agora, Tony Tornado, tendo uma segunda vida nesse set. De novo com essa utilização da Drill. Né, esse JC aí da Mary, que é um botão muito bom, um dos melhores botões dela, pelo menos pra mim. Eu não sou player de Mary, então não tenho como confirmar. Tony Tornado agora dropa essa conversão e vai deixar o espaço pro Mano sair desse corner e setar o Fear, que é o que a Elizabeth quer, onde o jogo dela começa e fica nessa situação. Mas o Tony Tornado consegue sair agora com um super jump, belo pulo ali naquele Thanatos ali, com o One More Cancel pra fazer danão, indo pra essa rota, 3.000 de dano com o Fi de olho ainda, com direito a reset de grab. Não conseguiu matar por causa do olho, não ferrou ali o combo dele, e o Mano agora vai aproveitar essa chance, ou não? Dois drops agora, fatais pro Mano, esse burst voltando agora. Um fio de vida, se o Mano tomar qualquer peido, ele vai morrer. Com o Distorcendo Tony Tornado tendo uma ótima quantidade de vida em Awakening Burst ainda. O Mano tá completamente cagado nessa situação e vai tomar esse Standing Low da Mary, que é o segundo boneco do jogo que tem isso, além da Yukari. E vai perder esse round pro Tony Tornado. Um jogo muito mais arriscado, muito mais perto também. Mas ainda assim, Tony Tornado provou que ele teve essa adaptação e que Mary é o boneco dele.
Bom, acho que não vai ter nenhuma troca aqui, o Meno ainda... Os pockets dele estão meio frio ainda, ele não tá querendo pegar muito eles. Vai pra Liz ainda, que é o boneco dele nesse jogo. Talvez quando ele voltar da terra longínqua, que chamada de Street Fighter e Tekken, talvez ele lave um pouquinho mais. Mas enquanto isso, vai continuar na Elizabeth. Boneca que tem seus pontos fortes e seus pontos fracos. Não é uma boneca isenta de problemas, igual outros bonecos dentro desse jogo. Mas, ainda assim tem suas forças e onde ela brilha bastante. Último round agora dessa FT3. Tony Tornado agora começando com mais um JC, que é plus on block ainda, então ele consegue essa pressão. Foi pro um farm ali bem mais basiquinho, tentando pegar esse Oki. 5C no chão agora, pegando essa tentativa de pull do Meno. Meno agora com esse grab pra pegar o Tony Tornado desprevenido. Não tá conseguindo pular pra fora desses grabs seguidos, né, desse gelo, desse buff do Thanatos. Mas agora o Tony Tornado vai retomar o turno, mentir. Meno agora não quer deixar o Tony Tornado jogar. Ele viu o que acontece quando ele pega o momento, ele não quer entregar de novo. E o Buff X agora, pegando o Tony Tornado agora nesse jump... Acho que é jump D, se não tô enganado, a Mary. Posso estar falando abobrinha. Mas o drop do Meno não deixa ele finalizar a partida. Mas o AOA no meio do nada vai selar tudo pro Tony Tornado, vai perder esse round, que o Meno também tá com uma vida gigantesca de Awakening, que é outra coisa que a Elizabeth tem. De novo um round start fortíssimo do Tony Tornado, indo agora pra essa conversão, pegando, ou não, acabou tendo um drop ali. Aparentemente aquela parte é um pouco mais difícil mesmo que o normal, as poucas vezes que eu vi gente praticando o combo de Mary, é aquela parte que o pessoal mais dropa geralmente, então não tem muito problema. Mas agora conseguindo se personar normal, VP pra fora, e como tá nublado, vai ter essa paralisia, vai ter esse shock state, e não vai deixar o Meno andar. Ai, ah, o DP tava fora do range desse Thanatos agora, e o Meno vai pegar um bom danão, e o Tony Tornado sabia disso, não quis deixar, burstou aí, senhor. Passou raspando o buffo, mas agora não é raspando, é certeiro, não deixa passar essa oportunidade. E o Meno vai pra mais um combão, bastante dano, não, sem fear dessa vez. Acabou acho que não tendo oportunidade ali no meio do combo, tava muito escalado. E o Tony Tornado jogando agora com esses itens e o Meno pulou de cara da nuvem. Que isso, gente? O cara viu uma nuvem e foi abraçar a nuvem, que isso? Mas bom, de novo, mesmo round start Tony Tornado, viu que tava dando certo. E tá usando, tá tirando bom proveito desse JC aí da Mary, pra poder passar por cima desse Thanatos. Mas o Meno também tá tirando muito proveito desse roll. O Tony Tornado tem que perceber isso e punir o Meno de alguma forma, antes que seja tarde demais, né? Agora mais um reset do Meno, indo pro grab agora. Peitando nesse DP do Tony Tornado, um round excelente do Meno, muito dominante, pra fechar esse set, 2-1 pro Meno. Mas um ótimo jogo do Tony Tornado, mostrou que tinha adaptação, mostrou que conseguia jogar um jogo. Mais ou menos saiu vitorioso nessa. Perdão pelas engasgadas aí, rapaziada. Eu tô com um catarro na garganta, então tá meio triste a situação. Então, qualquer coisa, alô. Perdões. E aí, mano? Aí, voltei. GG, estou no tornado. Agora, já que o senhor ganhou a partida, bora comentar a losers ali. Galinho contra Kessaka. Que isso, gente? Isso aí é losers? Brabíssimo. A gente tá tendo bastante maluquice nessa bracket de hoje, assim. Galinho na losers, Kessaka na losers. Mas, bom, eu vou jogar minha partida enquanto isso. Chamar ali um game. Avisando, o Atsu teve que sair, então... Ah, ok. Não vai... A próxima pessoa que for jogar do já Galinho, Koichi, pra... Kessaka, já vai direto pra semifinal. Beleza, então... Infelizmente... deixa eu mudar aqui. Acontece, infelizmente, a... Bom...
Vamos dando uma olhada enquanto a gente chama a galera na bracket geral. Já marquei aqui o Kessaki e o Galinho, então. Vocês vão ter mais a Elizabeth, infelizmente. Pra mais a do Galinho. Geral da nação brasileira. Exato, mas a do Galinho é mais otimizada que a minha. Então é legal de ver. Não, por isso mesmo, é pior. Sério, que o Benny já jogaram? Vou dando uma mordida aqui na gente enquanto isso. Agora a gente vai Galinho versus Koichi. Koichi não. Kessaka, eu esqueci de marcar. Exato. Kessaka contra Galinho, então. Losers, fase 3. Enquanto isso, o Japa tá off-stream contra o Mugi. Bom, já entrou o Galinho Kessaka. Galinho, jogador de Elizabeth também, como eu comentei antes. Ele é bem mais otimizado que eu, ele laba o jogo. E o Kessaka, que já mostrou o segundo personagem dele, que é o Narukami. Narukami, assim, eu tenho como um dos personagens mais fortes desse jogo. Ele não tem nada de, tipo, excelente, mas ele é bom em tudo que ele faz. O personagem é super sólido. E contra Elizabeth, especificamente, ele é muito forte. O projétil dele já destrói todos os cards de Persona dela. Exatamente, o projétil destrói os cards de Persona. Todas as versões do Zeokar, né, que é esse Zeodine que ele sai ralando no chão junto com o Izanagi, passam por baixo dos Zeus, de todas as versões dos Zeus da Elizabeth. E enquanto eu falava, o Galinho encaixou um ótimo hit, que a Saka já burstou, não quer dar momento. Levou pra safe jump, Galinho não quer defender. Tá em Awakening, agora a Elizabeth é um personagem. Usou Maragdino pra trazer o Kessaka pra perto, mas esse botãozaço do Narukami conseguiu encaixar e vai levar pra danão. Não mata, por um fio não matou. Mas o Galinho já fez o serviço e se matou, whiffando esse DP da Elizabeth, que é um troll, né? Como é que é, o Vibago mandou, mas você diria que ele é melhor na MU do Minazu? Cara, eu acredito que sim. O Minazuki, ele tem as ferramentas contra a Elizabeth, né? Mas, por exemplo, ele não precisa comitar tanto. Só essa pressão de stagger do Narukami, a Elizabeth não consegue fazer muito. Mas o Minazuki é outro, tipo, outra matchup horrível pra Elizabeth, assim. São uma das piores, junto com o Yokari também. Mas enquanto eu falava... Exato. Nossa... Galinho conseguiu um ótimo confirma agora. Vai deixar o Kessaka em Awakening, que tá sem Bush, mas volta daqui a pouco. Bom Zeokar, bom AOE. Galinho já botou. Kessaka tava sem barra, então não dava pra ele responder com esse Zeodine com Super. Tá fazendo a pressão de Narukami. Usou o MC pra ficar safe. Novamente aquele projeto que o Chance tinha comentado. Destruiu a pressão na Kaid e nem tomou o hit do Mafubudine. Nossa, ele deu um Bush. Assim, se pagou, mas bem complicado. Kessaka muito sólido nas escolhas. 1-0 aí contra o Galinho. No Minazuki, até mesmo a faquinha low, e é mais devagar, pune bastante o Thanatos. Então, eu acho que ajuda também. São duas matchups complicadas. Eu acho a do Narukami um pouquinho mais forte. Por conta do kit do Narukami, assim. E batemos a meta já de... Caramba, que foda. Exato, batemos a meta. É meta de quem que eu não consigo enxergar direito aqui, meu OP tá... É de quanto? 2 e alguma coisa. Não consigo ver também. Bom, galera, batemos a meta aqui, então, de... 2.000? Caramba, R$2.000. Exclamação Fight for RS. Lá vai ter, além do cronograma, sabe, 2065. Boa, Vibago. Vibago já nos deu, já nos faltou aí. Batemos a meta e ultrapassamos, que era de 2000, mano.
tem a Fight for RS, hein? Então, quando eu falo, Galinho fez um combão com o Skip Jump, obrigou o Kesaka a burstar, mas ele não tá em Awakening. E é, enquanto o Kesaka vai fazendo essa pressãozinha, ótima. Nossa, pegou o roll bem e pecou bem o DP do Galinho. Batemos a meta então, agora é dobrar essa meta. Com, nesses links que a gente que tem no site for RS, tem certinho não só os eventos, como no Twitter do Takato, que cada meta tem de recompensa. Situação de Nento agora rolando, que a Saka tá numa situação muito complicada. Mas enquanto eu falava, ele encaixou o hit e dropou com o firme. Aí ele tomou um 5C, queima a roupa ali, eu não sei como. E nesse scramble todo o Galinho que levou é melhor. 1-0 pro Galinho. Voltei, como é que tá a situação? Que a Saka levou a primeira, mas o Galinho tá mostrando sinais de vida. E batemos a meta, inclusive. Ótimo confirme por parte do Galinho agora. Pegou uma estranha ali, então não dava pra converter de muito. Bom DP do Kesaka, que já tá com o burst voltando. DP do Galinho agora encaixou. Kesaka tá em poison por conta dos status, mas tá numa situação horrível. Aqui o Galinho mata. Tava burst safe ali, mas não puniu e o Kesaka foi aberto no low. Ótimo round do Galinho, 1-1. Galinho que mostrou uma adaptação boa aí. Vamos ver. Reporta lá no... Ah não, você já reportou. Reportei. Vamos ver se o Kesaka muda de boneco, vai pro Minazuki, se continua de Narukami, ou se muda até pra uma Margarete, que ele joga também, né? Então, é uma pool de bonecos gigante. Ah, inclusive, Meno, depois você quer jogar a sua Finals ali, daí depois eu jogo com o Benny, ou a gente já mata essa parte aqui da... Claro, da pode ser. Então, mais fácil, daí depois disso aqui você já joga a sua final ali da Losers, já fica tudo bonitinho, da Winners. Beleza. Então, depois dessa, vai o Vibas. E aí, a gente termina de rodar Losers. De boas. Eu tô dando umas paradas aqui que eu tô mordendo um lanchão aqui, galera. Acontece, pô, acontece. Mas eu voltei aqui também pra dar uma mão. E enquanto a gente falava, o Kesaka mudou pra o Minazuki dele. É isso aí. Uma coisa que o Vibago tinha perguntado, inclusive. Que era se eu achava o Narukami melhor que o Minazuki. E eu falei que sim, mas assim, pouca diferença, porque o Minazuki é igualmente pior. Só que assim, tem um detalhe específico com o Galinho. Ele sabe jogar contra Cho. Então, talvez seja o diferencial aí. E ele tá conseguindo punir bem os teleportes do Kesaka. Mas o Kesaka encaixou o hit, agora vai começar o jogo do Cho. Taggerzinho, normais gigantes. Ótimo, sério, o Galinho ele tá sempre ligado nesses teleportes, então não dá pra fazer. Ai, sem querer saiu o debilitate. Exato, o Galinho segurou demais o botão pra baixo e numa misturança de input saiu o counter da Elizabeth, né, que é um botão de charge. Então ele dropou a rota ali, mas encaixou um 2A. Meu Deus. Ok, de counter nisso. Meu Deus, Galinho. Que tá fazendo? Galinho do céu. Galinho agora dropou duas vezes. Exato, dropou duas vezes o starter de 5A com mais de 100 de barra. E recebemos mais uma donante. E também tá rolando em outras streams. Então, exato. É compartilhado o donate, então. E provavelmente é o evento de Guilty Gear que tá rolando. Você tá falando de Chaco sugando, provavelmente é. Então. Exato. Enquanto a gente falava, o Galinho levou um round ali. Depois de... Eu não sei o que aconteceu ali. Eu não sei se foi pegadinha do Galinho, eu não sei se foi... Pegou um ótimo grade agora. Não mata, mas deixa. Boa agora. Nossa, que saca deu um burst... Meio suspeito, mas o Galinho tava longe demais pra punir. Meu Deus! Ótima reação ao teleporte do Kesaka. É o que eu tinha comentado antes.
o Galinho, ele tem muita experiência contra esse boneco. Então, o teleporte do Minazuki é muito difícil de você aplicar. E realmente se pagou. O Galinho, com duas interações, levou com 2-1 para cima do Kesaka. O Galinho, então... Exato, que partidaça, sim. Galinho avançando, então, pela Losers. E vai avançar de graça, né? Porque, infelizmente, a Luna teve que sair, teve umas complicações, eu tenho que tomar DK. Seria uma ótima partida também de se ver, é uma pena. Com certeza. Infelizmente, acaba rolando, né? Pode rolar esses imprevistos mesmo. Mas, com certeza, aí no próximo, que é a Luna participar, vai mostrar outras partidaças pra gente aí. Ver. Com sorte, ela consegue terminar. Exato. E vamos pra mim agora? Ou a gente roda a sua? Pra mim tanto faz, cara, o que você achar melhor. Vamos rodar a primeira sua, Jeff. Aí a gente já faz a do Tony Tornado, qualquer coisa, já vai fazendo. Aí é Jeff versus o Benny. Beleza. Já tô então, na sala, me mutar aqui, até daqui a pouco. Não, a gente beleza, vai ficar muito preso sorte. Na Losers, no fundo. É, então agora a gente vai ter Japão contra Kobeni. Kobeni, jogador aí de Minazuki, muito forte. Infelizmente tomou um DK ali no início porque acabou se perdendo no horário, mas voltou a tempo de participar. Tá fazendo uma boa run na Losers. E o Japão também, jogador fortíssimo, que tava comentando com a gente até pouco tempo aqui. É, vamos ver qual boneco que o Japão puxa contra esse Minazuki. Já que ele tem um leque bem grande também. E só lembrando, pessoas, enquanto a Kobeni não entra, tá rolando o Fight for RS, que é o evento que a gente tá participando nesse 15 em específico, pra ajudar a causa aí das enchentes aqui do Rio Grande do Sul. Então, se vocês tiverem, tá aí o códigozinho de Pix e as metas. A gente tem várias metas no Twitter do Takato. Ele comenta mais um pouquinho sobre cada meta e o que elas são, né? Quando a gente alcançar elas, então vocês podem saber melhor ali. Só que não só isso, tem também o link de todos os eventos que vão rolar durante essas duas semanas. Então tem basicamente tudo quanto é jogo lá, desde o nosso Persona até DNF, Guilty Gear, que com certeza está rolando agora, né? Pelo canal do Zate. E vários outros jogos, tem até Jack Chan, pelo que eu vi. Então, a comunidade toda tá se unindo, né, junto com o Takato para poder fazer essa campanha. Então, se vocês tiverem com algo, dinheiro sobrando tudo mais, e quiser doar, tá aí o LivePix. O QR Code tá na tela. Uma coisa. Nossa, imagem tá gigante. Aqui. E tá aí, ó. Bom, as metas a gente conseguiu bater, a de 2K. Então teremos Blame of Beast online, apenas Slayer. Maravilhoso isso, tá? Melhor vai personagem. Ser... Exato, vai ser incrível. Mas não só isso. Como a gente tem muito tempo ainda, dá pra bater as outras metas. Com 2.200 a gente vai ter um torneio de JoJo, ASBR, né? All Star Battle R. Ou será que é só a versão All Star Battle? Não sei. Pode ser que seja a versão anterior. Que é muito da hora também. E continuando com 2.400, então a gente tem a FT30 de Justice no mais R, que vai se tornar uma FT40. 2.600, então a gente vai ter o Cleito Comitê de Strive, né? O Cleito Comitê 2. Mas não só isso, 2.800, galera, a gente vai ter um torneio de Persona 4 Arena Vanilla. Isso aqui, pra quem não conhece, é basicamente... É a primeira versão, né, do Persona Arena que a gente conhece. E ela é, assim, quebradaça. Tem muita coisa pra se abusar. A Elizabeth dá um TOD de rama, por exemplo. Porque nessas versões mais novas isso se mudou. Mas não só ela, vários outros personagens estão totalmente diferentes naquela versão. E tem outras metas também, chegando a 3.000 Yorizord, aí o vovô Yorizord vai fazer stream de VTuber. Se não me engano, a primeira meta, que era de R$1.000, era o Zate VTuber. Então, o sonho de muita gente vai se realizar. Exato. Finalmente teremos aí o Zate VTuber. Deixa eu ver aqui. A Kobeni entrou na sala, será? Ah,
Brabo. Mais um donate aí, então. Que aqui na tela não dá pra gente ver muito bem. Deixa eu ver o que o chat tá falando. Pronto. Só que já foi embora disso. Chance, ele sabe se os dois estão na... Ah, não, eu já marquei. Obrigado. Beleza. Então a gente vai esperar agora a Cobain. Ver se ela dá. Por favor, Cobain, dê um sinal de vida. Por favor. Você tava no chat aí agora há pouco. Ah, é. Deixa eu ver o chat aqui rapidão. Pra voltar pela experiência. Sim, Vibago. Essa versão deve ser muito da hora. Então vamos torcer que as metas cheguem até lá. Acredito que sim. E vai ser pelo Parsec, né? O Miff já falou que a gente vai streamar no Parsec. Então vai ser uma doideira. E agora falando um pouquinho sobre o Persona... Sobre o nosso servidor, né? Do Persona 4 Arena Brasil. A gente tem as nossas redes também. Se vocês derem exclamação links... Vai aparecer todas as nossas redes. Então tem nosso Twitter, que é geralmente onde a gente mostra não só o Top 8, mas também divulga quando vai ter evento, esse tipo de coisa. O nosso link do Discord, para quem de repente está assistindo e não tá no servidor ainda. Lá desde a conversa normal, né? A gente tem chats específicos para os bonecos. Chat só para dúvidas no gerais também. E a gente posta bastante coisa lá, desde tech até coisas de eventos e tudo mais. A galera é super gente fina, então a gente tá sempre interagindo lá, não se sintam acanhados. E, enfim, quem estiver vendo isso depois, até por VOD do YouTube, não sabia que tem uma comunidade BR, tem. E a gente tá tentando ficar bem mais ativo agora, com esse formato de quinzenal, fazendo FT10. Então, já dando esse ganchinho, né? Como eu comentei, temos... Opa, beleza. Temos o nosso YouTube também, que tá aí nessa aba de links. Lá vão estar todos os nossos VODs. Mas também tem shorts que o Chances faz, então toda semana tem conteúdo lá. Deem uma olhada, tá muito bacana. E, enfim, vocês podem mandar pra amigo também que tá curioso em saber como é o jogo. Fazer VOD review também, que é uma boa da galera que a gente chama em stream e tudo mais. Então tá aí, todas as nossas redes. Ah, Cobain deu sinal de vida. Eu perdi o meu plugin de timer. Não temos timer. Beleza. Cobain, por favor, corra. Corra para o link da sala, menina, por favor. Sai, sai, moça. Então é isso, galera. Fight for RS, rolando aí há 2 semanas. Quem puder doar qualquer valor já tá ajudando demais. E não só isso, né? Vários eventos rolando, então provavelmente o tipo de jogo que você gosta vai rolar, se já não rolou ainda. Meu Deus, ela é Dr. Freak, o Chances. Ok. E bom, Cobain apareceu aí, então a gente vai ter na partida dela contra o Japo. Esqueço que a Cobain é igual o Wang, que troca de Wii de Nick a cada 5 segundos. Inclusive, saudades o Wang, né? Nos trocou pro Granblue. Já vou fazer essa reclamação aqui aproveitando. Mas vamos lá então. Japo contra Cobain. Rodada 3 ainda da Losers. Japo, que vai puxar esse Narukami normal. Contra Cobain, que provavelmente vai de Minazuki mesmo, que é o main dela. Ah, tranquilo, Cobain. A gente não precisou esperar tanto, nem se preocupe com isso aí não. Pode jogar tranquilo, boa sorte. E o Uni é brabo. Você joga de quê no Uni? Agora ela vai jogar. Exato, Depois você me fala. Vamos pra partida então. Lore match praticamente, né? Narukami contra Sho. O Benin tem um estilo de jogo bem agressivo, né? Com o Benin bem com o personagem dela também, que tem muitas ferramentas pra se aproveitar disso. E o Japão jogando com o bonecaço do game, né? O Shade Narukami. Fazendo aquela pressão de canto chatíssima. Bom DP da Cobain agora. Bom teleporte. Pegou o Japão dando algum projétil. Bom AMC. Mas deixou o Japão em Awakening. Deu um comando de grab ali. Cobain tá sem burst, então tem que tomar muito cuidado. O Japão vai fazer a Nossa, ótimo bait de burst do Japão, fazendo essa pressão espaçada com o Persona. Bom DP da Cobain.
Nossa, já foi isso. Não sei, ele tentou dar um OMC, não sei se ele confundiu e achou que tava com Shadow, né, a memória motora ali pra ativar o Shadow Combo. Mas levou ainda, só foi meio estranho, assim. Enquanto eu falava, levou a Cobane pro corner, que subiu de novo, já é o quarto DP dela que tá funcionando. Tentou combo de grab, mas tava em recovery, o Japão achou que de repente ela já tinha recuperado, então não apertou nada. Mas o combo de grab agora foi o que recupera a vida, deixou o Japão em Awakening. Agora a gente tá naquela situação de neutro, a Cobain não precisa arriscar muito, quem tem que correr atrás do prejuízo agora é o Japo. Bom teleporte punido, não levou pra muito, nossa. Ok, obrigou a Cobain a burstar agora. Vai pra aquela pressão de Narukami, tem que ficar esperto com a Cobain subindo, e é. A Cobain subiu, levou pra super pra levar pro máximo de dano que dava. 2A encaixando, não sei se mata. Ai, dropou o Ender, subiu no DP que encaixou, mas não cancelou pra super porque pegou meio estranho. Nossa, ótimo bait agora por parte do Japo. E é, vai tomar mais um, meu Deus, mais um DP, exatamente, ninguém queria ganhar. Nessa disputa de quem entrega mais, o Japo leva 1-0 aí. A gente tá vendo alguns donantes da campanha, a galera tá apoiando aí, tá bom demais. Vamos ver, né? A Cobain tá um pouquinho mais maluca que o normal. Vamos ver se de repente ela segura um pouquinho esses DPs que o Japo já começou a baitar e a punir, né? E o Japo pode continuar com esse jogo sólido de Narukami, não tem por que se arriscar, tá? Segunda partida, então. Ótima pressão pro Fire. Tentou um comando de grab e deu um DP meio estranho pra pegar o Japo dando air dash. Machou 2A ali, obrigou o Japo a forçar pra manter ela no canto. Plus frames do Narukami, Japo tá a todo custo tentando baitar esses DPs da Cobain e ela tá dando uma segurada. O que é bom, porque enquanto o Japo desiste dessa pressão, dá espaço pra Cobain se recuperar. Vai fazer com combão, dropou o Ender agora. É Narukami sem Awakening, então não leva pra tanto. Mas em compensação, Cobain tá em Awakening com 150 de barra. Deu super, deixou o Japo em Awakening, tentou um AOE, vai ser punida com... Nossa, o Japo não quis levar. O Japo fez uma conversão um pouquinho mais simples, que tava longe demais pra aquele Ziokara encaixar. E a Cobain tá um hit de morrer, deu um DP no ar. O Japo vai fazer essa pressãozinha. Ai, tentou pescar o roll ali com 2A, mas tava muito... Meu Deus. Deu um DP meio estranho e a Cobain não conseguiu punir direito, na verdade. Porque o Narukami estava muito em cima. E é, pegou o teleporte agora, faltando 10 segundos por timer. Round pra Cobain totalmente caótico. Nessas horas os nervos acabam batendo um pouco. Ok, já burstou aqui. Nossa, encaixou muito bem a persona agora, a Cobain, provavelmente pegando o Japo, tentando dar um projétil. Tá abusando bastante desse teleporte, ela tem que ficar esperta, porque se o Japo começar a reagir, dá bastante dano. Bom air grab. Yellow Beat, tá combando em Yellow Beat, tá dando muito dano. Não vai matar, mas vai deixar o Narukami. Nossa, ela deu um DP ali e burstou. Ótimo DP por parte do Japo agora. Vai pra pressão, plus frame. Deu o rollzinho agora pra sair. Japo continuou com essa pressão fortíssima do Narukami. Bom MC. Espaçou bem. Nossa, defendeu muito bem o super da Cobain agora. Mas dropou. Não. Agora, é. O momento era toda da Cobain e ela usou a Shuriken X, que vem tanto high como low. E pegou o Japo levantando ali.
1-1. Final de partida extremamente caótico, como foi essa partida inteira, né? Vamos ver se o Japão mantém o boneco, se ele muda de repente. Concordo, galinha. Como de torneio sim, Vibala, infelizmente pesa um pouco mais quando a gente tá jogando em torneio. É complicado, situação de nervos. E, nossa, tá aí, o Japão puxou o boneco que ele tava lavando a semana inteira, que é Shadow Labrys, que não é Shebris. Labrys versão Shadow, então. Isso, é Labrys. Assim, pra ser sincero, não sei se é uma boa escolha, porque ela não tem... O único grande diferencial dela é, né, obviamente é a questão do Shadow, mas pra normal não é tanto. Ela não tem normais tão rápidos assim, tem uma range boa até, bom DP. Vai defendendo essa pressão do Mina Azul, que pulou bem com o Mandy Grab. Ficou bem, né, abusando muito desses teleportes, mas o Japão não tá punindo, então tem que continuar fazendo mesmo. Bom 2v. Já burstou. Provavelmente não queria dar a chance do Japão fazer um combo. Japão tá com o machado verde, que não é ruim, mas também não é tão bom assim. Bom MC pra continuar a pressão. Machado amarelo, Kobeni tá sem burst, mas tá com 90 de barra. Desceu o nível do machado. Agora Japão abusando desse JB, que é um botão gigante, tá certo. Tá cobrindo bem o espaço. Encaixou um 5B, mas tava longe pra confirmar e não tinha barra também. Ai, tentou dar um 2B, mas é muito lento esse botão. E o botão do Mirazuki, que é um pouquinho mais ativo, acabou pegando essa tentativa de antiaéreo. Mais um DP e mais um antiaéreo, que dessa vez encaixou. E o Japão leva aí. Japão então levou um round. Tá um round de prosseguir na Wither. Bom DP da Kobeni. Japão fazendo essa movimentação, tentando pegar a Kobeni. Apertando alguma coisa, mas quem conseguiu achar o hit foi a Kobeni. Entrou com o de grab agora aqui da barra. Isso aqui vai levar pra um dano bem grande. Não vai. Nossa. Ótima awareness da Kobeni. Tentou um resetinho ali, mas estendeu bem. Esse super tem. É um link, se eu não me engano. Pra você encaixar o persona depois do super. Obrigou a Kobeni ali a boostar pra não dar momentum pro Japão. Japão conseguiu encaixar o hit, vai levar pra knockdown. Tá com o machado. Nossa, a Kobeni tem outro DP. Não tinha por que fazer isso. Japão dropou com o filme de super e a Kobeni só precisa apertar qualquer coisa que leva, né? Felizmente aí o Japão errou o super e acabou sendo punido custando round. Começou o spec lag. Pois é, agora a gente tá com o spec lag meio chatinho, tava demorando pra ele aparecer. A partida provavelmente tá normal, é coisa do espectador mesmo, galera. É, o Vibago até comentou que ele não deixou o último hit do Guilhotinho encaixar pra fazer o super. Por isso que acabou dropando ali, então. Enquanto a gente recebia o... Enquanto a outra stream recebia o donate do Guilty Gear ali, o Japão conseguiu ótimos confirmes. Ele tá com o machado no nível verde, mas ele tem 100 de barra e o Shadow Burst. Bom counter assault agora por parte da Kobeni. O burst dela já tá voltando. Já tá tentando encaixar esses botões de persona pra pegar a Kobeni navegando esse neutro, mas não tá dando muito certo. Tá fazendo aquela pressão, acabou whiffando a Shuriken, mas o recover não é alto, então pegou o Japão tentando apertar alguma coisa. Vai pra safe jump agora. Boa defesa por parte do Japão, mas acabou sendo aberto no 5B. Teve que burstar. Ai, o Kobeni deu um teleporte que o Japão viu vindo, só que ele deu 2B tarde demais. E acabou encaixando o hit ali. GG's, tomamos aqui um pequeno spoiler por conta do spec lag, mas tá aí. O Kobeni levou com 2-1. No detalhe ali, já ah, mostrou... Ah não, merece perder, vai tomar no cu! Como é que eu dou um fumble desse, velho? GG's, pô. Obrigado. GG's pra ambos aí, foi partidaça. Gostei da S-Labrys.
mesmo sendo a boneca mais nova aí, mostrou que tá manjando bem com ela até. Só aquele drop que foi meio triste, mas faz parte. Eu esqueci que daquela conversão não dava pra usar o The Beast, só dá pra usar o EX e o... E o Light, só que eu tava sem Persona, eu tava sem, como é que fala? Eu tava sem Burst. Justo. Então agora a gente vai pra Winners? Dá pra fazer Pony Tornado e Cobane, aí vai ser Galinho versus ganhar dessa partida. Beleza. Aí podemos ir pra Winners, aí vai ser Winner e o Virbago vai jogar até o final. Beleza, perfeito. Então, Cobane, volte pra sala. E agora deixa eu marcar o Tony Tornado aqui. Tá bom, agora facilita que eu tô fora do torneio, então dá pra narrar tudo bonitinho. Não precisamos mais fazer malabarismos. Acabou a maracutaia aqui nessa narração. Pra losers, aí é mais fácil fazer isso mesmo. Aí a gente só fica já no, na semifinal. Beleza. Top 8 aqui. Então, mostrando a bracket aí rapidão. A losers. Ficou o Tony Tornado contra a Cobane. E aí o vencedor enfrenta o Galinho nas semifinals. E as finais. Eu contra o Grande Vibas. Então agora a gente, como comentado antes, vai ter o Tony Tornado contra a Cobane. Por favor, entrem nas salas. Vai ter a partida do round 1 que não teve, mas... Exato. É, aí a gente faz Tony Tornado e Cobane, depois Ibago e Menó. Aí depois Galinho e a pessoa que for. Aí no final já vai dar tudo... Bonitinho. Consegue todo mundo descansar e jogar bem. Yep. Perfeito, a Cobane pediu pra esperar um pouquinho. Acho que dá pra gente fazer o jabá aí do Fight for RS de novo. De novo, né? Já estamos em 250, daqui a pouco vai com mais 50. Olha reais só. Vai chegar no camp de Jojo. De real em real a gente vai chegando perto do Persona 4 Vanilla, galera. Façam acontecer, por favor. Se você quer fazer todo mundo aqui que você tá ouvindo falar nesse exato momento sofrer muito, doe seu dinheiro. A gente vai ter que jogar essa porcaria chamada de Persona Arena Vanilla. Mas... Umas coisas do Aki que funciona, dá pra fazer loop 5B, champ B. Não, meu boneco vai virar top tier, foda-se. Meu boneco voa. Pô, não ligo. Tinha que ter um boss mode aí, né? Um torneio de boss mode. Então, a gente já teve essa ideia escrapada faz 9 mil vezes. A gente tem que fazer um dia. Treinar nosso combo perma suco Caju. No Galinha soltou a braba ali. A Cybers tem combo de K na versão vanilla do Persona. Pior ainda. Tudo hater. Não, Galinho, o El Clássico já morreu, cara. No El Clássico tem que ser pra alguma coisa mais pica. De novo, infelizmente, não tanquei. Eu não consigo jogar contra Shoei, Minazuki e Diosuke, então eu tenho que ficar rodando entre os bonecos que eu não sei jogar. Justo. Não, é complicado mesmo. É que o JB, ele para muita coisa minha, cara. Tipo, qualquer avanço que eu faço, o cara dá Jump JB, acabou meu boneco inteiro. Sim, é um botão muito grande e ativo, né? É complicado de lidar no neutro. Então, e 2B também ele é double hit, então ele dá clash com o meu Mirage Slash, que é o J2C. Então não tem como eu baitar antiaéreo, então eu tô meio que tipo à mercê do universo só falar, não, funciona. Se não funcionar, eu perco. Mas não vou negar, velho, eu aprendi a odiar mais show do que Minazuki. Não sei se é porque eu joguei mais contra Minazuki a esse ponto, mas... Pode ser, possivelmente. Cobane entrou? Sim. Aí. Cobane e seus 1947 nicks. Sim. Cobane contra Tony Tornado, então. Você
Muito obrigado, não sei se foi aqui ou se foi pra outra stream. É, então é tudo vinculado, todo mundo junto pelo... Agradecemos igualmente. É, então todo mundo junto pelo RS. É, então veio para Persona, Persona. Boa Persona, esse jogo aqui deixa na mão às vezes, mas ainda assim é um jogo divertido, joga em Persona. Exato, Tony Tornado contra Coben, então. Mary contra Minazuki. Duas pessoas muito malucas jogando, inclusive. Já que recentemente como... a Coben ela tem sido mais, tipo, segurada em relação aos DP, sabe? Ela tá dando um DP num momento muito mais estratégico que puramente, assim, um hit DP. Então... Ih, rapaz! Meu senhor! Deus. Neutro rolando agora. Quando rolava esse donate, a gente volta pra situação de neutro. Que tal o Tony Tornado pulando e abusando desse botão da Mary? Mas tomou um reverso da Coven ali. Pressão toda por parte da Coven, que encaixa um sweep com a MC e leva o round aí. 1-0 pro Tony Tornado. 1-0 em rounds, né? Pro Tony Tornado. Que tá sem burst. Aí que na segunda run dele, já no, em torneio, de novo chegando num ponto tão alto, né? Já que é outra... aconteceu essa mesma match nessa exata mesma fase no último torneio. Exatamente. A gente tá tendo meio que um repeteco. Só que eu não lembro o que levou, pra ser sincero. Da última vez, quem levou foi a Coben, mas vamos ver se o Tony Tornado agora, com esses tempos, com esses 15 dias de lab... consegue passar por cima desse obstáculo. Ótimo antiaéreo no teleporte ali. Foi pego por botão. Assim, é, matava se tivesse encaixado, mas daquela... Meu Deus. Senhor amado. Meu Deus, meu do céu. Deus. A Coben deu dois supers com AOE e deu certo. E levou o round nisso aí, tá empatado pra ambos. E ambos estão sem burst, então. Tony Tornado tá pegando essas tentativas de pulo da Coven. Ai, meu caralho. É a primeira vez que eu vejo o 2A da Mary. Nossa. Bom DP. Estão se respeitando muito. Exatamente, era o que eu já ia comentar. Eles estão se respeitando muito. Tá meio estranho. É. Bom DP agora por parte do Tony Tornado. Já fez o set ali de presente com nuvenzinha. E é meio complicado sair, mas não... Meu Deus. O presentinho pegou o DP do teleporte do Minazuki, na verdade. Vai levar pra combão, mas não mata. Um reset aqui, o Tony Tornado leva. Bom counter assault agora. Aquela encarada básica. Estão se respeitando muito, ninguém quer dar um DP do nada. O Tony Tornado já setou o presentinho ali. Encaixou um hit que deixou o Akoben com status de paralisada, que foi obrigado a burstar. Encaixou o hit. Olha, eu acho que não mata. Não mata porque é drop! Drop não! Ai, de novo, super das asas, que eu não lembro o nome. Projétil gigante aí do Minazuki conseguiu pegar a tentativa de 5C do Tony Tornado aí. E é nesse Scramble Zoom gigante que a Akoben sai com a vantagem, com 1-0. Então a gente tá tendo ver que tipo, os dois eles já entenderam qual que é o esquema um do outro, os dois aí com os DPs soltos e os DPs soltos sem freio nenhum, então eles estão tentando baitar um outro, só que resulta naquelas encaradas de meia hora. Que eu não. Tá engraçado de ver. Tá cada um com medo do outro da DP. E aí a gente tem esses momentos que ficam só os dois agachados, assim, se encarando, então mostra que eles estão atentos a essas opções de loucuragem vindo um do outro. Vamos ver quem se arrisca mais.
Então talvez nesse set o Tony Tornado percebeu um pouco mais se a Cobain ela usa essa opção de Raw Super, né, das asas pra... Tipo, no reversal, porque foi o que pegou ele no último round, mas enquanto eu falava, Cobain já pegou um confirm com o starter, que dói. Dói muito. 4K sem gastar barra. Ótimo bait. Cobain segurou muito bem ali, mas tinha muito pushback do Super, então não deu pra punir. Nossa, ela tá um point com esses confirmes e vai levar. É, então, de novo com esse Bull Burst depois 5C, eu acho que é do Minazuki, que pega full screen. Ótimo botão aí pra ser usado em qualquer situação, se eu não me engano. É muito forte e mostra que a Cobain tá em dia com os combões aí, que é muito difícil de encaixar esse 2A pra mim. Estender a rota, se eu não me engano, é um link. Então você tem um frame pra fazer, né? E tá com um jogo hiper agressivo agora. Tony Tornado já tá com metade da vida. Esse jump B parando o ventilador. Bom. Exato, tá fazendo bom uso desses normais do show pra parar essa investida do Tony Tornado. E tá numa péssima situação. Awakening, mas sem persona card, então não pode burstar. E nem usar a maioria dos supers. Pressão toda da Cobain e ela não tem DP também, porque é dependente da persona card. Voltou com o Persona Card, ela voltou com o DP. Mas não importa, o Cobain catou o hit com o Persona full screen. Vai mas pegar esse confirme no corner. Com vai perder não, mas não mata. Ótimo grab. Nossa, mas não confirma. Meu Deus. Ah, e o DP do DP no Super. Momento Minazuki agora. Novamente não tinha porque esse boneco ter DP no ar. Esse boneco não precisava de DP no ar. Ele não precisava. Não é porque você tem que pagar pro boneco que ele tem que ter DP no ar. Pau no nem cu. Ele, nem o Narukami. Ninguém, porque pode ter que ter DP no ar. Cadê o meu DP no ar de Yosuke? Nossa, imagina que desgraça. Não, ia ser muito forte, tá maluco. Cobain então com 2-0 pra cima do Tony Tornado, que fez uma ótima run. É, jogou muito bem. Ele que começou, pelo menos no servidor, a jogar não faz muito tempo. E tá assim, o próprio Japo falou, tá com ótimos resultados. Conseguiu matar uma galera brabíssima no campo, o próprio Kesaka. É, leva a match de todo mundo, então assim, muito sólido. Kesaka que é um player gigante aí, pegava top 1, top 2 toda hora nos nossos torneios, tá aí. Foi parado, né, pelo Tony Tornado e depois pelo Galinho, o pessoal, a nova leva, assim, de pessoal. Exato. Mandando ver, assim, mostrando que o servidor não tá morto, não. Isso aí. É, então, Cobain avança aí pra... Cobain pode Luzer respirar Femme. Um pouco. A gente vai Exato. De bago em menor. Irei me mutar aqui, então. Outra partida que eu quero ver como é que vai ver. A gente já viu essa MU de personagens, já. Mas a gente nunca viu. Mas a gente viu na perspectiva da Elizabeth do Galinho. Vamos ver como é que o Mena ele vai se sair, né? Contra o V-Bagos e essa Yukari dele. Que ainda assim se mantém um problema, pra se dizer o mínimo. Mano, manda muito bem, é um jogador incrível, e uma pessoa incrível também, cara, super gente boa, também, então se você tiver aí, ó, com vontade de aprender Yukari depois de ver o V-Bago jogando, pode pedir ajuda pra ele, não tem medo, cara, super gente boa, tá disposto a ajudar todo mundo. Enquanto isso, a gente tá esperando os players, V-Bago apareceu aí já. Bora agora pra nossas Winners Finals. V-Bago contra Meno de Elizabeth, V-Bago de Yukari. Esse é um matchup horrível pra Elizabeth, com todos os possíveis. A Yukari quebra o Thanatos de forma muito fácil. É difícil da Elizabeth se locomover porque ela é lenta. Os normais dela são lentos, então é muito difícil a Elizabeth se... estabelecer o jogo que ela gosta de jogar. Esse mid-range pra pescar qualquer tipo de tentativa de sair da pressão. Vamos ver como é que o Meno faz contra esse Yukari do V-Bago, que já começa com um super jump.
Vibago já indo pro jogo de zoning, já sabendo que essa é uma das melhores opções contra Elizabeth. Mostrando todas as opções aí, o Meno tentando passar por essa barragem de flash, consegue agora. O Vibago tentou ir um pouco mais pra ofensiva e foi punido por isso. Vai perder o turno agora, setup de Fear. E o Debilitate entra, é um counter que você não vê muito hoje em dia por aí. Tanto porque é um counter meio meh da Elizabeth, não pega muita coisa. Ele tem combo de Fa ainda, caso vocês não saibam, é bem triste a situação. Mas o Vibago não quer nem saber, já deu um roll pra fora do corner, pegou essa vantagem e vai pegar esse combo agora pra multi, pra Dizzy, pra um Oki e vai pegar esse confirm. Ai! O Meno agora tentando boostar pra pegar esse round de volta, acabou que tava safe e o Kali tem muito combo versus safe e o Vibago vai levar essa agora em cima do Meno. De novo o Vibago tendo esse jump back agora pra ver o que o Meno vai fazer e reagir de acordo. Mas o Vibago dropou a rota e o Meno vai aproveitar. Ou não, dropou também. Só o torneio dos drop hoje, senhor. Mas bom, de novo, o Meno tentando contornar essa situação que o Vibago tá jogando ele. Com essa, todas essas flashes pra lá e pra cá. Ótimo bait no Debilitate agora. O Meno tentou fazer de novo a tática do Debilitate, tentar abusar, né, do Vibago querendo estender o turno dele. Acabou não conseguindo. Vai conseguir um hit, mas logo vai ser boostado. E vai pra mais uma conversão. Outro drop agora do Vibago. É raro ver o Vibago dropar tanto assim. Tá tensa a situação. Não sei se é o frio aí que tá fazendo pelo Brasil, mas... Negative penalty, o Vibago tá muito tempo longe da tela, mas essa flecha vai selar a partida, 1-0 pro Vibago. Lembrando pra todo mundo que essa aqui é uma FT3, primeiro, quem chegar primeiro em 3, não quem chegar primeiro em 2. Então tem bastante jogo pela frente, tem tempo pro menos se adaptar ainda. Um jogo bem dominante do Vibago, que tirando uns pontos que o menos conseguiu encaixar início de uma ofensiva, o Vibago já saiu direto. Vibago que, além, ele sabe usar muito bem o kit da Yukari pra rastejar pra fora dessas situações ruins que o pessoal joga. As poucas vezes que você consegue jogar Yukari numa situação ruim, ele consegue sair dela muito bem. E bem, bora pro próximo round. Mesmo round start, já com a conversão do Vibago, mostrando agora esse combo knowledge. Mas minha gente, o que tá acontecendo hoje? Todo mundo tá dropando. Bom roll agora do Meno pra sair dessa pressão do Vibago. Ele não quer tentar bloquear essa sequência de pressão da Yukari, que é um bagulho difícil. Ótimo jump do Vibago pra passar por esse Thanatos. Indo pro autocombo agora. Não sei se por medo de não confiar ali onde da distância pra poder fazer o combo. Mas vai conseguir um round anyway, Super EX, pra dar esse dano, pra ter finalizar. Não deixou o Meno entrar em Awakening. Ótimo round do Vibago. E no momento tendo uma dificuldade imensa de navegar esse neutro contra Yukari. Elizabeth com suas poucas ferramentas que ela tem, ficam menores ainda contra esse matchup. Mais um drop do Vibago, não tá capitalizando em tudo que ele tá conseguindo, mas tá conseguindo oportunidade de sobra pra poder fazer essas chances de combo dropado não valerem, não importarem tanto. Agora finalmente o Meno pega o turno dele, mas não consegue converter. Vai perder de novo essa chance que ele tinha pra poder dar dano na Yukari. Feito um burst talvez ali o Vibago, depois pensando que o Meno ia boostar direto pra ter o turno dele de volta. Meno agora com medo de um DP do Vibago. Bom burst agora, jogando com o Spin. Aproveitar que enquanto o Vibago não tem acesso a uma garula, mas vai tomar esse autocombo, vai tomar essa flash redirecionada. 2-0 pro Vibago. E de novo, tá sendo um jogo muito dominante. O Meno, dá pra ver que o Meno não tá acostumado com essa matchup. E além de ser uma matchup difícil, a inexperiência ainda piora a situação. Pera, sempre dá para dar tech no DP da Liz? Sim, sim, dá.
Por incrível que pareça, dá. Por incrível que pareça. Impossível. Infelizmente, nossos cérebros não aguentam. Ah, mas sim, pelo menos se o povo for, tipo assim, sei lá, pessoas que jogam diariamente com o Menô com o Galinho, sim, eu teco às vezes, ênfase no às vezes. Mas bom, voltando pra partida, ótimo roll do Rubago agora pra parar esse 5B do Menô, mas ele dropa de novo, o sweep ali virou um AOA, acabou não pegando o input dele pra baixo, e esse JC, mas gente do céu, mais um drop, o Menô não pode dropar nessas horas. E senhor, gente do céu, tá me faltando voz aqui. É muita coisa acontecendo na tela. Ai, DP super. Vibago vai pegar agora esse round. Tá, o round tá sendo muito rápido, tá difícil pra eu narrar aqui, porque tá acontecendo muita coisa ao mesmo tempo, mas aí o Vibago pega mais um round, um ponto agora de ir pra Grand Finals. Menô tendo uma dificuldade gigantesca de tentar pegar esses hits, e na hora que ele pega, ele não tá convertendo, tá sendo muito difícil essa partida inteira pro Menô. Vibago agora setando esse jogo de Yukari mais próximo, sequência de overhead, muitos baits de DP. E de novo, a Elizabeth não tem como chegar na Yukari, foi pego agora nesse DD aí pra pra full combo conversão, corner to corner, Vibago mostrando esse combo knowledge agora da boneca. E agora pro sweep. Eu ia falar que é morte, mas não é. Vibago dropou outra chance, mas agora foi burst do Menô. Com um fio de vida, o Menô tá tentando lutar por um sonho que não vai acontecer. Foi tentar fazer o Rama, acabou não dando. Como direi, o cara, Miracle Feather Arrows. Pra fechar esse round, pra fechar essa Winner's Finals, 3-0 pro Vibago. Jogos muito dominantes. Mas não vamos desmerecer o Menô, foi um ótimo, tá sendo uma ótima run até agora. E ainda tem o tempo dele na Losers pra tentar voltar e se vingar do Vibago por esse 3-0. Aí, voltei. E aí? Vou mandar GG's não, mano. Como foi jogar Torro? Cara, essa boneca joga outro jogo, cara. Eu acho irônico que, tipo, o Vibago joga com a boneca que faz o jogo virar Torro. Não, ele joga... Nossa, ele joga muito bem, mas é que essa boneca, ela não joga Persona. Eu sinto que ela tá no Torro, ela tá em outro negócio, assim. O Vibago é bom pra caralho. Não tem você tem que jogar discutir. Totalmente diferente. E aí o Vibago já é bom, a boneca fica amplificada, assim. Mas GG's, mano. Não, GG's nada. Eu falei que eu não ia falar GG's. Aí, ó, o bom moço no Menô aí, por cima da toxicidade. Não passarei. Não passarei pano pra essa boneca. Então, Galinho, eu pensei, pô, vou tentar dar um ramo aqui. Mas, bom, vamos pra Losers agora. Galinho contra Kobene. Por favor, Kobene, ganha. Eu não quero ter que enfrentar o Galinho de novo. Amasse o Galinho, por favor. É tudo que eu te peço. Por favor, Kobene. Loser Same, então. Maligno massa! Definiu bem o terror desse servidor que nos caça todo dia no Night Play. Galinho massa. Isso, Elizabeth. Exato. E eu quero ver quando o Galinho vai puxar o boneco de bolso dele num campeonato. Eu quero ver. Jamais, tá, esse aí é covarde. Tá melhorando o passar do tempo, tá me dando trabalho, que é uma desgraça. Mas vamos ver. Quem sabe, né? Numa edição ele não faça essa aparição ali. Se ele fizer isso, eu jogo um torneio inteiro de Shadow Legends. Enfim. Olha, vamos pra partida então. Galinho contra Kobene. Kobene que já falou em edições anteriores que ela não tem muita experiência contra Elizabeth, que é o que mais conta contra essa boneca, mas um cachorro persona que leva pra safe jump. Bom defesa do Galinho agora, Kobene não tecou.
rotação de neutro. Esse botão é bem ativo, o 2B do Minazuki. Mas não, a Kobe não conseguiu levar pra muito, nem sei se dá, pra ser sincero. Quando pega em Scramble, assim. Bom, dois. A galinha tá em um leite. A Kobe nem vai pro combão. Dropou o follow-up ali. É bem complicado de acertar. E como ela não tem burst, ela só morre, infelizmente. É o galinho. Conversão de Elizabeth agora pra esse danão. 4K200. E 300 ainda, só com aquele grab no final pra jogar pro outro lado da tela. Exato. Sempre apareceu aí pra mandar o emoji do galinho. Galinho com burst. Ótimo aéreo. Uma coisa que a Comedy tem que ficar esperta. Que o galinho já mostrou contra o Kesaka, se eu não me engano. Foi que ele reage muito bem a esses teleportes. Então, dá uma segurada aí, de repente, apostar um pouquinho mais nesse zone. E de pouco em pouco o galinho tá chegando perto. Nossa, dois DPs aéreos agora. Ótima persona pra pegar o Thanatos batendo no ar. Ótima persona de novo. O galinho tentou dar um throw meio estranho ali. Ai, encaixou o último hit do 5C. Acho que mata. Se o galinho fizer a rota certinha. Ou se mata, gente. Ou se mata. Mata sobrando. Deu o poisãozinho ali, deu o sweep. Galinho, 1-0. Fortíssimo aí nos confirmes. Vamos ver se a Kobeni fica um pouquinho mais esperta com essas loucuragens que o galinho solta no neutro, né? É que não, aqui tá sendo bastante o galinho jogando um neutro muito, muito sólido. Ele tá conseguindo se locomover muito bem pelas personas normals do Minazuki, que é uma coisa que o pessoal tem muita dificuldade. Além de lidar com esse TP dele, que às vezes é um neutro skip, mas contra quem sabe punir, no caso do galinho, isso só se torna mais uma chance de dano grande, que é uma coisa que você não pode dar pra Elizabeth. Exato, o galinho capitaliza muito bem desses antiaéreos. E tira essa opção da Kobeni de usar o teleporte, né? Porque toda vez que ele solta o teleporte, o galinho tá conseguindo reagir. Ai, entrou o 5D agora. Kobeni burstou. Quer continuar nesse jogo de tentar pegar uns 3 hits no galinho e converter. Mas tá com Persona Broken. Persona Broken. Tem vida ainda, mas é Elizabeth. Então, dependendo do hit, não faz tanta diferença. Bom low agora, mas foi pego no DP. Meu Deus, deu um rama meio esquisito, mas pra setar mesmo. Nossa, entrou o AOE. Vai matar. Não tem muito o que complicar, tava com 2-3 stacks na verdade. E esse rato ainda foi o Morkenso ainda, que eu nem sei. Voltamos pra neutro de novo. Na tentativa de zoning da Kobeni ali. Ai, o DP tá entrando, ela não tem com nenhum até agora. De novo, é a falta de experiência batendo, né? É uma coisa que você precisa ter experiência contra Elizabeth pra poder ter noção. Exato. Nossa, pegou um anti-aéreo com a Kobeni voltando. Setou o poison ali, vai dar um daninho. Bom 2B. Nossa, baitou muito bem o... Ótimo uso de AOE. É, o AOE, tanto do Shou como do Minazuki, é muito bom, principalmente no corner, porque pega a tentativa de Thanatos. Em counter hit, inclusive. Então é uma opção... Em geral. Exato, é uma boa... Ótima opção, na verdade, pra Kobeni usar. Alguém pra parar um pouco dessa ofensiva. É, o galinho, que gosta de baitar esses bursts ali, tá sem o dele. Meu Deus, usou o Garou pra esse pau neutro. Ai, o Thanatos tinha um wifado. E é, no Azio levou. Não sei se a Kobeni tava apertando alguma coisa ou não. Mas o galinho ficou atento e fez a versão mais rápida do Zio em Awakening. Espinho massa. 2-0 então. E o sempre Monstrinho ali. Monstrinho massa. Vou começar a adotar esses nicknames novos que a Kobeni tá dando pro galinho. Ai, calma, senhor. Aí, Kobeni. Não tem... Ah, não, é semifinals. Não, é semifinals ainda. Justo, é.
Bom, o galinho fica na sala, então. O sempre mandando o emoji do galinho. Agora eu vou entrar pra ele contra o galinho de novo. Ai, senhor. Ai, meu Deus. Vou mutar aqui rapidão. O galinho é o homem, né? O galinho, não tem como, né? Esperar que eu, assim, eu não quero ser aquele cara, porque o narrador não pode ser tendencioso pra um lado, mas eu quero que o galinho ganhe só pra eu mesmo poder cobrir a final e eu ir comer, que eu tô morrendo de fome. Senhor. Vai ter mirror de Liz. De novo, porque o Menno tá há 3 milênios sem jogar esse jogo, então esse rato não vai pegar um outro boneco dele. Então ele vai ter que ser forçado a jogar essa mirror. Pela segunda vez, pra comemorar mais um quinzenal, né, gente? Mirror de novo aí, mirror raríssima dentro do servidor, o Menno se recusa. Mas bom, round start. Menos agora usando esse carinho pra pegar uma tentativa do galinho dando um anti-aéreo. Não sei se é. O follow também é compartilhado? Ou é só. Follow aqui? Não, follow é só nosso. Então obrigado pelo follow aí, acho que é Felipe alguma coisa, FGC. Muito obrigado aí. Bem-vindo à comunidade. Enquanto eu falava, o Menno, os dois já gastaram o Burst, o Menno agora foi o mais recente. Gastei esse Burst pra poder sair desse range. E pegou o galinho no o Fiex e vai levar pra dano. Pegou uma tentativa de pulo aí com o JC pra pegar esse round. Ótimo round do Menno. Galinho tá apresentando costumes que ele não tende a apresentar, né? Ele tá perdendo Thanatos muito fácil, coisa que é rara, é difícil de ver o Galinho perder Thanatos. Ele sabe muito bem controlar essa personal card. Mas enquanto eu falava, o Galinho já calando minha boca, indo pro combo e dropando, mentira, retiro o que eu disse. E o Scramble. Trocação de início de combo, todo mundo dropando, mais um drop de novo nesse autocombo. Menno agora talvez com medo de DP não puniu aquele Thanatos whiffado, mas vai pegar o combo dele agora. O JC ali, o 5C pegando no ponto da ponta, mas pegando. Mind Charge agora pra entrar em Awakening o galinho, pegar essa vida extra, pegar esse modo melhor da Elizabeth, mas o Menno vai bustar. Ele quer jogar esse jogo, ele quer levar esse round agora, ele não quer levar pra mais um negócio. Mas o galinho baitou o DP, Menno foi lá e agarrou nada com esse DP, e agora vai round pro galinho. Round agora com uma vantagem muito grande pro galinho, que tem burst pra ao favor dele, e o Menno não, tá muito longe. Mas enquanto eu falava, o Menno já pegou essa conversão. Deu um DP ali em desespero depois do tech do Freeze, acabou não sendo pego pelo 5C, não foi punido. Ótimo reset do galinho agora, mostrando uma das qualidades dele, que é esses resets com a Elizabeth. Ai, mais um Miss Input de Debilitate de novo, ferrando o galinho numa hora que não podia. Tentou pra esse side switch. Ótimo roll com DP agora pra sair dessa corner. Ninguém quer ficar no corner, principalmente contra uma Liz que ela fica no range que ela gosta de ficar. Mais um drop do galinho, mas ele fecha a partida com esse 5C. Menno tentou pular pra fora, talvez tentando machar alguma coisa. Foi pego. 1-0 pro galinho. Eu dei um pro galinho mais rápido do que antes, ou o quê? Como assim? Eu acho que eu já dei uma vitória pro galinho no primeiro round. Eu não vi, eu não reparei. Percebendo que tudo aqui dentro desse torneio na verdade é comprado. Ou ainda tá 1-0? Tá 1-0 pro galinho. Ah, então tudo bem. É quando eu vejo duas Liz na tela, eu só me desligo. É, consegui, eu tô acostumado com as cores dos dois, o galinho joga com a versão preta e rosa, o Menno joga
versão rosa e branca. Preto e branco, Ying Yang. Voltando pra mais um round agora. Trocação de Zio pro Screen. Os dois tentando se aproximar e startar esse jogo do Elizabeth. Quem consegue essa entrada é o Meno, indo pro Rejump e dropando. Mas na verdade é o Reset. Setando esse Poison, indo pra mais um combo. O Galinho tá tomando muito Stray Hit e tá perdendo muita vida por isso. E o Meno tá cobrando. Fazendo esse dano, o Galinho tentando mais um roll. E o Galinho baitou um burst do Full HP. Pelo amor de Deus, Galinho! Mas bom, não, dessa vez não foi, ótimo roll, ótima conversão pra adicionar o Poison, mas ele dropa de novo, e vai ter esse buffo pego pelo Zio, o skin do Meno, ótimo round do Meno agora, muito dominante. Ótimo grab agora do Galinho pra pegar essa notiva de roll, reset pra aumentar esse dano, porque o 5D não tem um bom scaling. Meno tentou copiar ali, mas foi para um Poison para tentar ganhar um dano mais garantido. E tá essa trocação de Zio pro Screen. Ninguém quer se aproximar de ninguém, ninguém quer dar a chance de perder o Thanatos. Mas o Galinho vai pegar o hit e dropa de novo. O Galinho não tá conseguindo pegar esses combos completos, ele tá dropando muito. Não sei se a mão tá gelada, não sei se é o nervosismo. Mas não tá conseguindo converter, enquanto isso o Meno tá fazendo essa conversão, tá indo pra esse danão que é a Elizabeth conhecida por. 3.000 de dano, com poi direita Poison, e agora no reset, não vai ser suficiente pra matar, eu acho. Ia ser, na verdade, com esse drop, mas ele pegou o roll do Galinho, 1-1. Tudo igual. De novo, eu tô achando estranho, o Galinho não pode pegar esses drops nessa matchup aí, principalmente. Ele tem que abusar do fato que ele tem umas rotas mais otimizadas que o Meno pra poder fechar a partida em menos interação. Uma boneca aí que é famigerada por não ter mix. Então fica bem difícil você pegar as poucas oportunidades que você tem e transformar elas em drop, né? Então... this power I hold. Round one. Agora é FT3, tá? É FT3, porque é Losers Finals. De novo com essa trocação de Zio full screen, trocando carta de persona, mas quem vai sair vitorioso aí é o Galinho, indo pra essa conversão, pegando esse setup de Fear, tentando um reset, não vai conseguir, o Meno tá esperto, não quer deixar esse dano gratuito aí no lugar da mão do Galinho. Bom DP agora pra pegar esse roll do Meno, o Galinho ali viu que o Yifu foi botão e apertou o DP correndo. Bom mexe agora do Meno para quebrar o Thanatos do 5D, não, tá aí, mostrando que essa opção não vai funcionar nele, ele pegou por agora. Mas o Galinho sai desse corner com o DP. Ai, o Meno dropa aquela conversão. Não tem... talvez não tinha range ou errou o input. Mas agora, o Galinho sem persona, é verdade, como o Chances disse, e agora Galinho, sem persona, perdido no mundo, correndo pra essa persona voltar, o Meno vai conseguir 5D. É uma boa decisão boostar mesmo, bom burst do Galinho ali pra não dar esse round pro Meno, e agora quem vai pegar esse round é o Galinho, mas não! Ele dropa! Mas o Meno não tem como converter, e o Buffo Light sela esse jogo. Na verdade, ela é esse round, né? Não esse jogo. Alô, jogo? Ah, bom, pensei que selou o jogo mesmo. Que isso, gente? Voltando. Senhor amado, cara. Troca de Thanatos agora. Todos os dois perdendo muita persona card. Ambos com 3 agora, das 6 da Elizabeth. Entrando em um território muito perigoso pra eles ficar, que é esse território que vai ficar sem persona. Mais um. Quebrar o grab do Galinho.
É, então, o grab quebrou o grab do galinho, agora o galinho tá em desvantagem nesse persona card e tá sendo pego, tentando pular pra fora do corner. Toda opção que o galinho tá usando tá sendo pega, mas agora ele vai pegar essa conversão e o Mano vai pulsar pro momento, não quer dar essa chance pro galinho. Ótimo 5D ali pra pegar o roll, é um drop, ou na verdade, é um reset. Ponto do Mano, 1-1. De novo essa situação awkward de full screen, ninguém sabe o que fazer. Elizabeth tem algumas opções para full screen, mas não tanto assim. Ela tem mais o Zio e acabou. Mas o Mano tá conseguindo muito stray hit e a vida do galinho já tá indo direto pra vala. Galinho tentou trazer o Mano pra perto com esse Maragdine X e vai conseguir agora o que ele queria, vai pra essa conversão, dessa vez eu espero que sem drop, indo pra esse rejump, mesmo não sendo abalado por nenhum drop dele e fazendo as rotas que ele sabe. Ai, o Poison ficou pra trás por causa do Personal Displacement, mas ainda não vai importar, vai conseguir esse hit agora dele, indo pra conversão, one more burst, confiante no, na kill, mas ele vai dropar. E tropa de novo, foi o Garou errado. Enquanto isso, menos usando esses ABZio para poder setar esse neutro. Mas na troca de Thanatos, o Thanatos mais forte vence. E o Thanatos da vez foi o do Galinho, 2-1. Vem aqui em primeiro, mais Persona. É tipo isso. De novo, ali eles acabam se forçando em situação de Scramble. Quem sai na frente do Scramble ganha. Quem tá fazendo churrasco e tá com um cheiro muito bom. Torturando o nosso mano Chances aí. Tentando ele a sair aqui da parar de fazer stream, mas aqui a gente tá por vocês, a gente só que fica por essa comunidade. E roll sincronizado. Eu saio por comida. Ih, rapaz. Jogadores, se vocês estão vendo a live, já ouviram sair por comida, então vamos jogar essa partida logo. Mas enquanto eu falava, tá tendo essa trocação de novo com o screen. E quem sai vitorioso dessa vez é o Galinho. Mano agora burstando, tentando recuperar um round que parece perdido. Mas uma coisa que aprendemos pra Elizabeth é que não tem round perdido e sim trocação de 5A, aparentemente. E reset do Galinho de novo. Não sei se foi intencional, pareceu não. Mas, ponto do Galinho. Um round agora de ir pra Grand Finals. Enquanto isso, Mano tem que escalar uma montanha contra essa Elizabeth do Galinho. Tentou quebrar ali o Thanatos no 2C, pegou na Super Armor e setou o Fear. Mas agora o Mano tá tentando pegar de volta essa liderança. Tá usando muito bem o 5D agora pra fazer essa pressão de full screen, mas o Galinho também tá sabendo muito da situação e vai pegar o reset, mas não comba. Ele não quis combar, talvez tentou um rejump ali, não conseguiu. Vai conseguir esse conforme do 5C agora, do JC, em counter hit. E o Mano vai burstar de novo, não tem mais como, não tem mais pra onde correr. Não tem mais o que fazer, é ou é isso aqui ou é adeus. E parou em terceiro lugar. Caixão EX, isso é dano. Meu amigo do céu, 4.800 de dano na cara. E o Galinho agora tá tomando esse combo. E ele vai morrer? Ai, o Mano com medo do Burst, tentando deixar o Burst safe. Giva esse ponto, essa chance de igualar o placar no Galinho. E o Galinho vai levar 3-1, indo para Grand Finals. Reprise de uma final aí do nosso último mensal que teve. Galinho contra Vibaco. Não, o último mensal foi Miff e Galinho. Foi Miff? Não, o último foi quinzenal, lembra? É, mensal, verdade. Aí, voltei. Olá, Mano. Ai, graças a Deus acabou. Morrendo, ficando triste, não aguenta. Nossa, mais. Mano, matchup eu odeio jogar Mirror, cara.
Tô até desanimado. Menos que forçar uma coisa nessa última narração, que minha garganta tá começando a secar e eu tô com fome pra caralho. Não se preocupe, que fiquei fazendo... No meio da match eu tava terminando de demolir aqui o lanchão. Ah, então tá ótimo. Tomando combo, comendo um hamburgão. Nossa, bom demais. Tá aqui cheio de papel, eu penso aqui. O foda é que o galinho também foi hater. Eu descobri porque o galinho tava dropando tanto combo, não queria deixar você comer. É verdade. Eu fiquei de cara com isso aí. Tem uns momentos ali que eu tava dando uma abocanhada. O cara do nada dropava o negócio. Porra, galinho. Termine a string imediatamente. Mas, bom, agora a gente tem, então, Grand Finals, Galinho Massa contra Vibago. O Galinho que tá vindo pela Losers, então ele tem que resetar a bracket. Fazer milagre, e o Vibago tá tranquilão aí. Tem 6 matches pra ele arriscar o que ele quiser. Ele vai ter bastante liberdade pra ver como ele vai jogar e tudo mais. Ou talvez nem precise, né? Ele pode acabar aí com 3-0. Pô, só falando que batemos... Não, é 260. Falta pouco pra Jojo. Pouco pra Jojo, hein, rapaziada? Então, só, né, dando aquela última reforçada. Esse quinzenal em especial tá fazendo parte do Fight for RS, que é o movimento aí que o Takato tá puxando com as comunidades pra algariar dinheiros, né, pra ajudar a galera aqui do Rio Grande do Sul com as enchentes. Então a gente tem 2 semanas aí só de eventos, dá pra gente dizer que beneficentes, de certa forma, né, porque a gente tá procurando essas arrecadações. Pra vocês saberem tanto quais são, o que que vai ter a cada meta batida, como agora a gente tá perto do Jojo's, mas vai ter... Tem várias outras metas conforme a gente for avançando nas doações. Tem os links aqui, é só botar a exclamação Fight por RS. Assim. Isso, tá aí então. Eu vou fazer o jabá desse Fight por RS, porque essa match é muito feia. Então eu vou ficar censurar, falando. Eu vou censurar essa match horrorosa enquanto eu falo sobre o que é mais importante, que é a ação beneficente. Então tá aí os links, tem o link do Tipa, pra quem quiser doar direto pro PC. Na stream a gente tem o QR Code aí, bonitão, pra vocês escanearem também. Lembrando que qualquer quantidade de dinheiro é mais do que bem-vinda pra ajudar a galera aqui do Sul. Foi uma catástrofe assim gigante no estado inteiro. Mas é isso. Tem então no link do Twitter, né, do X ali, que é Twitter, ninguém chama de X. O Takato, ele tá mostrando todos os eventos que vai ter, de todos os jogos que estão participando. Então, tem desde DNF, do nosso Persona, a galera do Strive também tá rodando junto com a gente aí, hoje. E tem outros vários eventos, tem Jack Chan também, tem vários outros. Realmente tem uma penca aí nessas 2 semanas, então, pra vocês acompanharem. E tem sistema de metas, né, que eu falei mais cedo, mas enquanto tá rolando a match aqui, eu vou continuar falando. Que é, vocês estão vendo aí embaixo, né, a gente tem o timerzinho certinho, a gente tá quase chegando na meta do Jojo, acredito que seja o Jojo Vanilla, porque não tem o RL do lado, então deve ser um torneio de Jojo Vanilla, do PS3. E batendo essa meta, a gente já vai pra próxima, que é de 2400, se eu não me engano, que também é mais uma recompensa, e eu não lembro ao certo, depois da meta a gente puxa o trainer certinho. E é isso, galera. Se vocês tiverem como ajudar, ajudem. É importantíssimo. E bom, infelizmente voltando pra match agora. Galinho conseguiu um hit de Mazio Dine e quebrou as personas cards do Vibago. Então o Vibago naquele momento não podia boostar. Mas ele boostou voltou na hora certa a persona card dele. Foi quando ele tava na animação da Elizabeth dando o all-out attack. Que aí nesse momento em específico você consegue boostar e não tomar o Ghastly Nail. E ele pegou o momento, assim, de volta da partida, basicamente, né? Mas o Galinho, no meio desse scramble com a MC, ele leva o round 1-1, então, em round. Só que o Galinho, ele tá com uma pequena vantagem que ele tá com burst, enquanto o Vibago não tem. Aí, eu sempre comento algo que é super verdade, assim, ninguém merece a boneca dele. Eu comentei isso até quando eu tomei 3-0 do Vibago, mas essa boneca joga outro jogo. Elizabeth, principalmente, não tem tantas coisas pra contestar essa boneca. Principalmente nessa situação de corner,
3.700 arredondando e tomou silence, então não pode burstar. Enquanto a boneca tá basicamente combando ali, ó. Enquanto tá safe. O galinho deu um gold burst, ficou safe, mas o Vibago não puniu. E agora o Vibago vai fazer isso aí. Ele não precisa se arriscar em nada, ele não precisa chegar perto do galinho pra levar a partida. Quem tem que fazer todo esse trabalho é o galinho, que tá encaixando bons hits agora. Deu um AOE muito estranho, provavelmente foi algum misimpulso. Conseguiu um hit de 5C, isso é muito bom porque dessa distância ele fica burst safe, mas ele não leva a partida, provavelmente ele vai ter que buscar um reset agora. Entendeu o máximo que podia, tentou pegar o Vibago dando recovery, mas o Vibago não segurou pra ficar no chão, então essa tentativa de reset foi em vão. Agora Galinho tem bastante barra, mas não tem vida, e Magarula agora, muito difícil pro Galinho sair vivo dessa. Ele gastou um pouco da barra pra dar aquele meio que counter roll, não sei o nome certinho da mecânica, que você gasta a barra e consegue dar um roll. Só que o Vibago tava atento e conseguiu só finalizar com as flechas ali, 1-0 pro Vibago. Galinho mostrou que ele tem chance sim de levar essa match, mas tem que trabalhar muito. Tem que fazer as leituras certas, tem que defender bastante, ele tá fazendo isso, mas a pressão do Vibago tá muito forte. Então o Galinho vai ter que se atentar a isso aí. Tentar, de repente, não sei, continuar fazendo as loucuragens que ele faz, porque tá dando certo. Quando ele consegue encaixar essa brecha na defesa do Vibago, que a gente viu o diferencial na matchup, né? Ele consegue capitalizar bastante. E ele tem esses resets, assim. O Vibago já tá um pouco mais esperto, ele evitou na match passada o reset que provavelmente levaria a partida pro Galinho. E bom, segunda match aí então, Galinho conseguiu um ótimo hit agora. Yellow Beat. Vibago setando a persona que deixa as flechas da Yukari com GPS. Então quando ele jogar a flecha nessa e a flecha passar por essa persona, ela vai direto no boneco do adversário, independente da localização dele. Conseguiu um bom hit. Nossa, o Galinho deu um péssimo burst agora. Vai morrer. Se o Vibago não dropar, ele morre. Pois é. Basicamente duas interações aí da Yukari. Uma boneca zone, né? Pra gente deixar bem claro. E bom, segundo round, Galinho tá na pior situação possível, que é na desvantagem de round e de burst. Vai tentando fazer aquele jogo um pouco mais impaciente. Um pouco mais paciente, na verdade, né? O Galinho não tá se arriscando tanto. E o Vibago agora tá numa situação meio chatinha, porque ele não tá com a life lead e o Galinho tá super safe, ele tá só esperando o Vibago apertar alguma coisa pra sniper ele com esses desvios. E tá funcionando, ele tá conseguindo tirar uma boa vida do Vibago. E Persona Cards também, o Vibago tem um Persona Card só, mas encontrou o hit, vai levar o Galinho pro corner. Deixou com o Milt, então o Galinho não tem acesso. Nossa, o Milt foi um reset aquilo ali. Galinho tá com burst agora, vamos ver se ele escolhe burstar. Burstou num bom momento, o Vibago não tava baitando o burst, tava só querendo completar a rota. Então deu um... esse burst vai dar um tempo pro Galinho respirar. E é nesse Zio EX que o Galinho quebra a pressão do Vibago. Então o momento que o Galinho tem pra tentar virar esse round é agora. Mas é, o Vibago tem... a boneca ali tem basicamente todas as ferramentas que precisa pra manter o Galinho longe. Conseguiu quebrar a persona da Elizabeth, agora ela não é um personagem. Galinho deu um Mind Charge ali. Provavelmente para recuperar o card de persona um pouquinho mais rápido. Eu não sei se realmente funciona ou se é só um mito, mas é no 5A Standing Low, né? Um low com boneco de pé, porque o boneco Zona precisa, que o Vibago leva segundamente. 2-0 pro Vibago. Galinho, então, vai ter que ganhar essa, ou vai... o porteiro do segundo lugar. E o Vibago é só continuar com esse jogo super sólido, assim. Ele tá respondendo bem a essas opções de bezio que o Galinho tá fazendo pra quebrar a persona dele. Ele tá segurando um pouquinho mais. E é importante nessa mentira pra gente reparar que quando o Vibago, ele espera o Galinho fazer esse bezio adiantado, né? Tentando pegar essa tentativa do Vibago de setar uma persona, por exemplo. Ele tem tempo suficiente da flash quebrar a persona. E nisso, de pouco em pouco, ele vai anulando o jogo do Galinho. Então ele tem que ficar
Ele se atentou um pouco mais isso, mas o Galinho nesse round start conseguiu encaixar um bom 1-5D, que não levou pra muito, né? Levou pra um safe jump, só que o Vibago é muito paciente. Então ele só esperou a próxima reação do Galinho. Galinho deu um bom DP agora pra manter o Vibago. Ótimo air grab que vai levar pra danar. Mas o Vibago não quer nem saber. Burstou. Galinho deu um low que acabou sendo pego por Persona e foi direto abocanhar uma garuda. Mas quem tá na situação ruim é o Vibago agora, porque o Galinho tá com a life lead, conseguiu um confirme de Bezil ali em counter hit, então ele consegue confirmar e levar a partida. Ótima rota agora por parte do Galinho. Teve uma awareness muito boa ali em ver que era counter hit e conseguiu confirmar pro resto do combo. Galinho mostrando sinais de vida, não tá se deixando abalar. Pressãozinha agora do Vibago. É, momento flash. Deu um 5A ali e o Galinho já deu o DP na hora, então como pegou em counter hit, o Vibago não pegou. Provavelmente estava machando o 5A ali. Defendeu o 5C, Galinho não carregou o suficiente o 2C, então a Yukari conseguiu sair do corner de boa. Jogo de zone agora por parte do Vibago. Tentou ir um pouco pra cima e o Galinho encaixou provavelmente um J.A. pareceu. Aquilo não... Acho que não foi uma tentativa de reset, acho que ele tentou combar daquele ritmo estranho, mas não tinha como levar pra muito. E agora a situação ficou bem desfavorável pro Galinho, mas o Vibago ele não tá querendo se arriscar. E tá certo, não tem porquê. Ele ficou um pouco mais afastado, tentando caçar esses cards do Thanatos. O Galinho já tá com um card só. E o Vibago tá persona broken, mas ele tá jogando de Yukari, então tendo arco ele tá de boa. Tá tentando usar um pouco do 5D carregado e o Galinho tá snipando com esse Bezil. Conseguiu quebrar o card do Galinho agora. Vai pra aquela pressão de J.A. e vai levar pra um combo que provavelmente mata. O Vibago ele já mostrou que ele tem essa execução. E é, levou ali 4.100. 4.200 pra gente dar uma arredondada. E tinha super ainda pra acabar então. Vibago a um round de levar o campeonato. Agora ambos têm bush. Então a situação tá um pouquinho melhor pro Galinho, que conseguiu um bom round start também. Mas o Vibago já tá do outro lado da tela, o que não é nada proveitoso pro Galinho. Vibago no corner, uma persona card só. Agora conseguiu trocar de lado com o Galinho. Galinho tentou carregar um Bezil ali, mas é aquela situação. Se o Vibago ele não seta a persona e só espera o Galinho tentar dar esse Bezil, ele quebra a persona do Galinho e sai no loop. E tá combando sem persona, né? Enquanto eu falava, ele teve o persona broken e conseguiu combar 3K sem precisar do persona. Vibago tá com o persona de volta, Galinho dá um mind charge A, pegou muita barra com isso aí e entrou em awakening, mas não conseguiu fazer muito disso aí, ele só perdeu vida de graça, basicamente. Jogo de neutro agora, flecha, flecha, canelada, pé, flecha, flecha, persona, flecha. Não tem porque o Vibago se arriscar em nada aí. Mas ele vai pra cima, ele mostra que ele não tem medo, quer levar a match logo, setou persona de novo. E agora o Galinho, como tá em awakening, o Zio tá um pouco mais rápido. Mas nesse confirme, talvez o Vibago leve? A gente teve spec lag e é, Vibago levou, confirmou daquela flecha full screen em Magarula e na flecha EX, que não é flecha EX, na verdade é um super que eu não sei o nome. Vibago então 3-0, super sólido, mostrando por que é um dos melhores, se não o melhor jogador que a gente tem no Brasil até hoje. Parabéns pro Vibago, 3-0. Mas Galinho também jogou demais, conseguiu mostrar que tinha umas respostas interessantes ali pro jogo do Vibago, mas o Vibago se adaptou e conseguiu levar. Então, parabéns aí pro Vibago, nosso campeão da segunda edição do Quinzenal. Voltou com tudo, mostrando por que tem a fama de ser o Vibrabo. Parabéns. E o Galinho falou, ainda quero FT10. É verdade, tem que fazer acontecer. E o Lecaraber já chegou pra dar uma moral ali pro Vibago. É isso aí, galera. Chegamos, então, ao final do nosso segundo quinzenal. Só fazendo aquele último jabá antes do campo acabar.
esse quinzenal foi uma edição um pouquinho mais especial, porque é pelo Fight for RS, né? Que é a campanha aí do Takato com as outras comunidades de fighting game em arrecadar fundos para ajudar a galera aqui do Rio Grande do Sul que tá sofrendo com as enchentes. Então são duas semanas aí de campeonatos e eventos de fighting game que a gente vai ter, todos relacionados diretamente a essa causa. A gente tem o QR Code para vocês apoiarem doando a quantidade que vocês tiverem aí e querem doar, né? Então tá aí o QR Code. A gente tem também aqui no chat, se vocês digitarem exclamação Fight for RS, vai aparecer todos os links com os posts do Takato, mostrando a programação completa que a gente tem pro evento. Então são vários dias com vários eventos e jogos diferentes. É, óbvio, todos, né, em prol de ajudar a galera aqui do Rio Grande do Sul a passar por esse momento difícil, dar um apoio. Então qualquer donate que vocês tiverem é importante demais, beleza? Dei uma conferida aí então nos links, Takato tá certinho com todo o calendário, então caso tenha algum jogo em específico que vocês estão dando uma olhada, provavelmente vai ter um evento dele, então fiquem atentos aí a esses posts do Takato. Mas não só isso, cada vez que a gente bate uma meta nas doações, vai tendo meio que recompensas. Então agora há pouco, eu não consigo ver muito bem, mas eu acredito que a gente esteja perto de bater a meta de 2200, que é o torneio de Jojo, acredito que seja o Vanilla. Mas da 2400 a gente vai ter outra meta. Anteriormente a gente já bateu as metas, então a gente vai ter o Zate VTuber, por exemplo, vai ter outros eventos que foram recompensas dessas metas. E enquanto rolar todos esses campeonatos, as doações vão ainda estar de pé e vão constar para essas metas então que a gente tem para ir alcançando essas recompensas, certo? Lembrando que, se eu não me engano, é com 2000 chances você consegue puxar a planezinha do planner das recompensas. Pra gente. Só um momento. Beleza. Aí, chances fez a boa então. Então, aqui a gente tem as metas de doação, né? A gente tá quase chegando no torneio online de JoJo All-Star Battle. Eu não sei se é o Vanilla ou é o R, provavelmente é o Vanilla, né? Porque não tem o R do lado. Mas vocês podem ver aqui que com 2400 a gente chega na FT30 de Justice no mais R, aumentando para uma FT40. Com 2600 a gente tem o Kleito Kumite 2 de Strive, né? E assim, eu acredito que pra galera de servidor seja o que mais chama atenção. 2800 a gente chega no torneio de Persona 4 Arena Vanilla, ou seja, a primeira versão do Persona, que tem muita roubalheira. A gente tava comentando mais cedo disso, uma versão totalmente diferente dessa atual que a gente joga. Então seria bem bacana da gente ter esse torneio rodando pelo Parsec, como o Miff falou, que vai acontecer se a gente chegar à meta. E 3000, assim, que é a mais importante pra mim, pelo menos, é o Yorizord fazendo stream de VTuber. Então vamos tentar doar, assim, quem tiver sobrando pra ajudar a causa e tudo mais, pra gente ir batendo essas metas e ir liberando mais esses bônus, né, de metas terminadas. Então, eu acho que é isso, a gente encerra por aqui, né, o 15. Tô mudando de tela rapidinho. Billy. Temos aí, então... top 8. Exato, temos aí o top 8, então. Vibago levando o primeiro lugar. É, super sólido. Nosso melhor jogador, como eu tinha dito antes. Galinho aí em segundo lugar. Eu, por um milagre, em terceiro. Akubina em quarto. Tony Tornado aí, a nossa revelação, em quinto lugar. Atsuki Luna, que infelizmente teve que sair, mas antes de sair conseguiu ficar em quinto também. Jogadora fortíssima. Kesaka, que voltou a competir, tá em sétimo aí. E o nosso narrador e comentador, que tá um pouco aí ficar agora, mas tá sempre dando essa moral, tanto na narração como nas FTs, o Japo em sétimo. Fora a outra galera que participou. É, esse foi, acredito que em bom tempo já foi o nosso camp, tirando o Random Encounter, que tem mais gente. A gente teve 16 pessoas participando. Então, além dessas 8 aí que eu comentei, muito obrigado a todos os 16. Espero que vocês voltem aí no próximo. E o sempre que tá no chat também aparecer. Pelo amor de Deus, sei. Tá jogando Uno, não tá jogando Persona. E é isso, pessoas. Não sei se alguém tem mais algo a comentar. Mandar uma rede pro Zate. Na verdade, isso. Quem está mandando agora? O Zate tá fazendo o quinzenal de Strive agora. Tá tendo uma FT... uma FT20 de Garou. Ah, brabo. Acho que dá pra mandar pra galera de Garou aí. É um jogaço.
gente já tem bastante gente. Exato. Não, pera, eu acho que acabou o de Garou. Ixi, acabou? Então a gente manda pro Zeite. A gente retira o que disse aí. Dá pra mandar pro Zeite. Enquanto no Chances dá uma olhada rapidinho, eu vou só reiterar um pouquinho. Fight for RS, todos os links aí. 2 semanas de evento, ajudem no que puderem. E pra galera aqui do servidor mesmo, pra galera que já joga Persona, na verdade, ou tá vendo pelo VOD, a gente tem, além do canal do YouTube, que vai todos esses VODs de FT10 e quinzenal e mais eventos que a gente for fazer, a gente tem nosso próprio canal do Discord, que vocês podem entrar pra achar partida, falar sobre boneco e tudo mais, tirar dúvidas do jogo. E temos também o Twitter, que é geralmente a rede social principal que a gente usa pra anunciar os campeonatos e tal. E, como eu tinha dito antes, o próprio YouTube, né? Então, pra galera que tá assistindo a stream, perdeu a match ou quer reassistir alguma coisa, o VOD inteiro vai parar lá no YouTube um pouco depois que a gente termina a stream. E tem shorts também, que o Chances faz pra gente. Então, toda semana tem conteúdo lá, pra quem quiser um pouquinho mais de Persona. E a gente tá tentando manter esse formato quinzenal, então fiquem atentos aí pro nosso próximo campeonato. Ajudem o Rio Grande do Sul com o que puderem, seja compartilhando esse evento que a gente tá fazendo, só participando da stream, mandando pra todos os amigos que vocês tiverem interesse e tudo mais. E é isso, obrigado pela galera que tava assistindo, pro Chances aí que tá sempre dando essa moral na stream, pro Japo e pra galera que participou também. Se não me engano, na próxima semana, dia 1, vai rolar FT. Olha aí. Por conta da, né, que estamos fazendo. Exato. Então vai ter mais Persona, let's go! Isso aí. Fiquem atentos, então, para saber um pouquinho mais sobre o que está por vir. A gente anuncia tudo, tanto no servidor como no Twitter. E é isso, galera. Mandem boa Persona lá pro Zeite. E boa noite. Boa noite, gente. Aí.